Então, primeiramente, né? Deixa eu me apresentar aqui rapidinho, né? Eu sou Márcia Gonçalves de Oliveira, sou servidora, sou servidora da Anvisa desde 2005 e estou na GGTES desde setembro de 2023, né? Então, é, eu queria dizer inicialmente que é um prazer muito grande estar nessa área agora. Né, a Anvisa culturalmente é uma agência voltada para registro de produto e a gente juntos tem esse desafio, a missão né, de realmente mudar essa cultura, porque o produto é usado dentro do serviço. Né, então, uma hora todos nós vamos precisar do serviço. E deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Quem estava na abertura de sexta-feira, quando a gente fez o lançamento oficial? Então, quando eu for fazer uma apresentação, existem algumas coisas que vocês já viram na sexta, mas que eu acho importante colocar os que também não tiveram a oportunidade de estar na sexta-feira, na mesma página, né, no mesmo contexto que a gente vai é, trabalhar. Então, eu queria começar dando as boas-vindas e agradecendo a presença de todos vocês aqui, né, porque são nossos braços, nossas pernas. A gente sabe que não consegue fazer nada, ainda que a gente idealize aqui no nível central, mas o trabalho efetivamente só acontece lá na ponta, né, quando a gente se junta e trabalha bem com vocês. Queria muito agradecer a nossa equipe de gestão da GGTES, né, especialmente na pessoa da Janaína, que é a gerente da área de controle e regulamentação, né, ao João, que também é da GREX e que vai é, nos ajudar, né, ele é doutor no assunto. Queria agradecer a Alice que está aqui presente, que é a nossa coordenadora de serviço de interesse para a saúde. E quero agradecer a Magda, que eu não vi aqui ainda, mas que é uma figurinha né, muito conhecida de vocês, que está na gerência de vigilância e monitoramento já faz muito tempo. Quero agradecer aos técnicos, aos nossos estagiários, estudantes que estão aqui, a Fabiana... Né, que está como gerente geral substituta que é o ponto focal e de apoio para todas as horas e também queria agradecer a nossa equipe do apoio que senão vocês não estariam aqui né Beth, Dani e Conceição são pessoas muito valiosas em todo esse processo para que a gente possa estar aqui. Agradeço também a terceira diretoria que tem nos apoiado, né, tem, tido, tem estado aí à frente também, junto conosco, né, nesses nossos projetos que compõem a agenda estratégica da GGTES, junto com o sistema. Então, nesse sentido né, de colocar todo mundo aí na mesma página, como eu costumo dizer, a gente teve o prazer de lançar na sexta-feira, formalmente, né, uma data escolhida realmente a dedo. Né? Foi idealizada pela... O projeto foi todo idealizado no contexto do, do projeto de melhoria da inspeção. Né, a gente tem a colega Fernanda Orne, que foi a pessoa que escreveu, que elaborou. Né? Então, a gente precisa lembrá-la também. E, inclusive, a data foi escolhida, porque, se nós estamos falando de mamografia, nós estamos falando da saúde da mulher. Né? Então, foi um dia muito especial para todos nós. E o projeto né, contempla, então, algumas etapas, e a gente está, então, nessa segunda etapa, que é o nosso treinamento é, presencial. Que nós vamos contar aí né, com a equipe da Anvisa, mas também com a equipe que nos ajuda, né, que é o professor Navarro, que também é conhecido de vocês e a professora Vanessa, né, que está aqui e o Navarro deve estar tá chegando. Então, a pergunta que a gente precisa se fazer, né, olhando para o nosso contexto de vida, né, para os anos de vigilância sanitária e para os anos de Anvisa, é de fato onde nós queremos chegar, né, para onde nós queremos ir? Nós queremos realmente melhoria? dos serviços que são ofertados à população. Nesse contexto, qual é a diretriz para a Gerência Geral de Tecnologia em Serviços de Saúde e obviamente para o SNVS, né? Porque nós realmente precisamos de trabalhar juntos pela redução do risco potencial que é encontrado nos serviços. E aí para quem ainda não viu, né, porque essa missão aqui da Anvisa é nova, eu trouxe para vocês aqui: né, que é promover e proteger a saúde da população brasileira, atuando com excelência científica na relação dos produtos, serviços e ambientes sujeitos à vigilância sanitária, fomentando o acesso, qualificado, obviamente, né, reduzindo riscos e apoiando o desenvolvimento do país em ação integrada com o SUS. Então essa é a missão né, que está destacada, fruto de um trabalho aí há muitas mãos e há muitos pensamentos. E aí para a gente entender onde nós estamos agora, eu trouxe aqui né, uma partezinha do plano estratégico da Anvisa para 2004-2027 e estou mostrando aqui para vocês o mapa estratégico que contempla sete objetivos estratégicos e a gente se consegue se assim, enxergar e muitos deles, mas especialmente no objetivo estratégico um, né? O nosso projeto pode parecer burocrático porque nós estamos falando de aplicação de um instrumento, né? Na verdade, mas o que que a gente quer obter no final? Nós queremos viabilizar o acesso seguro a produtos e serviços essenciais para a saúde da população. Então a gente consegue se enxergar claramente ali no objetivo estratégico número um. Além disso, passo rapidamente pelos outros, né? Que é contribuir para o desenvolvimento no país. De novas tecnologias promissoras na área de saúde, antecipar e responder efetivamente às crises sanitárias e emergências de saúde pública. A pandemia está recente, né, gente? Todos nós sofremos, né? Todo mundo aqui teve que trabalhar muito e a gente tem que se antecipar, né? Porque pode ser que aconteça de novo. A gente não quer, mas nós. Devemos estar preparados, né? empoderar as pessoas com informações para fazer as melhores escolhas em saúde, é, obter reconhecimento como autoridade sanitária de referência internacional, promover o uso intensivo de dados e aí eu chamo a atenção de vocês aqui nesse ponto, porque a gente já tem muito dado. Quando eu cheguei na GGTES, eu fiquei encantada de ver quantos dados a aplicação dos ROEs já nos deu, e isso nos permite, de fato, olhar para os problemas maiores e intervir no risco sanitário potencial. E é com a aplicação dos é por isso que a gente tem agora aqui esse desafio juntos de estimular o uso dos roteiros de inspeção. Relacionados à mamografia, mas só a partir de dados que a gente consegue tomar a decisão correta. E, por fim, desenvolver pessoas para o futuro. Né? Então, esses são os objetivos estratégicos da Anvisa. E ali, detalhando um pouco mais o objetivo estratégico número um, né, tirando a parte que, que vai diretamente ao encontro daquilo que a gente precisa fazer. A gente tem que olhar né, para o perfil epidemiológico da nossa população. E aí a nossa preocupação, como agência, como Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, de agregar valor à saúde da população. Todos nós sabemos né, o quanto se prevê de incidência né, de novos casos para o câncer de mama. Então, quando se pensou. Nesse plano estratégico da Anvisa foi feita uma avaliação de tendências internas, de tendências externas né, Se teve o olhar para fora, se pensou de fato naquilo que vai afetar a saúde da população, no envelhecimento né, nas doenças mais prevalentes, naquelas doenças incidentes e o câncer de mama se encontra né, aqui nesse quadro, porque a previsão para os próximos anos, ela de fato é preocupante. E o que nós queremos, de fato, é gerenciar risco de forma compartilhada. Por isso estamos todos juntos, né, para melhorar a qualidade de saúde, né, a qualidade dos serviços de saúde que são oferecidos à população. Então, nesse contexto, né, a gente Precisa de fortalecer as ações de inspeção em serviço de mamografia por meio do incentivo à implementação né, do ROE de mamografia e do ROE de controle em mamografia. Faz parte né, da agenda estratégica não só das GGTs, mas uma pactuação que foi feita no âmbito do plano de gestão anual da Anvisa, então. Né, o nosso foco é aumentar o número de mamógrafos avaliados com base no risco potencial né, por meio da aplicação então desses roteiros de inspeção. Como vocês já sabem, né, todos aqui, a gente já tem vários né, então nós temos 16 publicados, temos a meta de melhorar, né, de aumentar esse número, né, baseado naqueles problemas mais importantes que a gente identificar, nos temas mais relevantes. E aí o nosso foco agora, além de todos os outros que a gente tem, nesse projeto é, são esses dois aqui, mamografia e controle de qualidade em mamografia. Mas nem preciso detalhar para todos vocês, porque eu creio que já é de conhecimento de todos. Então, esse projeto com a Visa no Peito, né, ele está sendo lançado agora, mas ele já tem sido pensado faz algum tempo. Ele é uma das entregas né, que está um, estavam previstas ali no bojo do projeto de melhoria né, de inspeção em serviço de saúde, de interesse para a saúde. É, só trouxe ali que vale a pena a gente sempre lembrar qual é o caminho para a gente acessar. No detalhe o projeto, então, entrando no portal da Anvisa, essa coisa fofa aqui dos três tracinhos, é lógico que é da Fabiana, né? eu não preciso dizer para vocês, que foi ela que colocou isso aqui. Aí a gente vai em assuntos, serviços de saúde, e aí chegamos no projeto de melhoria, idealizado, então, desde 2019, e que tem algumas frentes de trabalho, né? como a capacitação em boas práticas, a harmonização, né? Apesar que não é obrigatória a aplicação dos rois, mas eu até me pergunto, sabe, gente? Claro que existe independência, que existem realidades diferentes, mas eu fico pensando, né? E deixo a reflexão com vocês se todos os estados não deveriam adotar. A gente sabe que tem limitações, que cada um tem suas realidades, mas quanto mais a gente trabalhasse de forma igual, o setor teria mais previsibilidade e a gente teria mais dados, né? mas fica aí só uma opinião pessoal e uma reflexão. E a gente tem também ali então a padronização né, de processos e documentos de elaboração que acontece no âmbito do GPT que é o nosso grupo tripartite. E aí quando eu falei da nossa meta lá do PGA, nós estamos sendo bem ousados, hein? Olha aqui. Por isso que nós temos que trabalhar junto, hein? Nós precisamos chegar no final do ano saindo aqui de 35 para 300. Vamos, gente. Nossa, não ouvi ninguém falando nada. Está sendo gravada, hein? A gente depois vai pegar ali a assinatura de todo mundo aqui que se comprometeu que nós vamos chegar nos 300, viu? Eu tenho certeza que a gente vai conseguir. Mas a gente, de fato, precisa do apoio, né, da colaboração de todos. E nesse contexto, a gente se coloca à disposição para trabalhar juntos, para trabalhar lado a lado, porque a gente sabe que a vida de vocês lá na ponta ela não é fácil a nossa aqui também não né mas a gente tem essa missão juntos e conta muito então com vocês ali vamos precisar de todo mundo vamos ter dificuldade quem está lá na ponta enfrenta um monte de coisa que nós que estamos aqui a gente não tem nem ideia né mas a gente está junto aqui primeiro para capacitar mas também para resolver outras questões estratégicas e ajudá-los a conversar com os tomadores de decisão, porque não é fácil, a gente que é técnico é, tem um mundo ideal. Quem está lá na ponta para tomar a decisão tem outra realidade. E a gente sabe tudo o que vocês enfrentam. Né? Ali é só um uh, o retrato do nosso painel, né? Na verdade, são 47, né, Fabi? Já aumentou, gente. Olha só. Quando a gente escreveu, era um número, e agora a gente já está com 47. Então nós já estamos mais perto dos 300, né? Mas eu não vou fazer as contas aqui, tá? E ali tem a distribuição disso por estado, né? Então a gente Quer também, além de treinar vocês, pessoal, a gente quer ouvir quais são as dificuldades, por que eu não estou conseguindo aplicar né, é, lá no meu serviço. É, essa apresentação, gente, assim como todas as outras, vai ser também compartilhada com vocês, tá? Ali, na verdade, é só uma introdução, mas depois a gente vai conseguir fazer uma conversa mais detalhada de tudo isso. Enfim. Para não, o objetivo aqui né? não era é, me demorar nessa nossa conversa inicial, nada mais além do que receber vocês e dizer o quanto a gente tem orgulho de estar aqui com vocês. Não vou, já vou adiantando que eu não vou conseguir ficar o tempo todo com vocês, mas estou ali no segundo andar. Também estou de portas abertas à disposição para conversar individualmente com vocês, tá? E dizer que eu estou muito feliz, então, declarar aberto o nosso treinamento e que a gente se reúna de novo com resultados muito positivos, mas no, ao final do ano, do ano, tá? Então é isso, pessoal. Muito obrigada. E assim a gente dá início aqui já com os nossos especialistas, tá bom? Obrigada. Gente, vou, bom dia. Primeiro, eu, vou, eu acho que eu vou subir, eu vou falar daqui de cima que aqui eu consigo ver o que, que o que que vem depois. É, tem bom dia, gente. Sou João. Para quem não me conhece, muitos aqui eu conheço. E acho que muitos aqui não... quando me vi da última vez eu não tinha nem barba, né? Agora eu já estou com barba e barba branca. É... Mas é isso. É... A gente está com o tempo um pouco apertado, né? O cronograma ele a gente é... previu muitas atividades aí para hoje e para amanhã. E só um, um... Uma pergunta primeiro aí e respondam -se, se sentir à vontade. Quem nunca entrou numa inspeção sanitária, num serviço de mamografia aqui, levanta a mão. Beleza. Levanta a mão, você já entrou? Não, eu sei. É... Essa primeira fala ela é uma fala de contextualização. Porque vocês vão ver que o que a gente vai trazer como proposta de trabalho aqui é... são exercícios de mesa, então a parte bem voltada para a prática. Só que essa primeira fala ela é uma fala mais introdutória, que como a Márcia costuma colocar, para a gente colocar todos na mesma página. Né? A gente pensa que tem muitos de vocês já têm uma ampla experiência no serviço de mamografia e peço licença a vocês para a gente fazer essa revisão, mas pensando nos colegas que nunca entraram para também compreenderem. É a terminologia, as particularidades do equipamento, o funcionamento do serviço, para quando a gente passar para as atividades voltadas para a legislação, né, a instituição Normativa 92 é, e o exercício de mesa que a gente está propondo fazer amanhã, é, todos consigam compreender o que está escrito na norma, que é uma norma técnica, né? ela é uma norma técnica muito específica, porque essa área de radiações, especialmente na no setor saúde, é, ela é uma área em que foi produzido muito conhecimento ao longo dos anos. Então, a gente tem muito é, bem mapeados os riscos, os riscos potenciais, e como a gente está falando de controle sanitário, a gente precisa necessariamente conhecê-los e prever isso em, em legislação. Então, eu sou o João, né, a maioria de vocês me conhece, eu estou na GGTS de, desde que eu entrei na Anvisa, em 2005, Ano que vem, 20 anos já. É, sou físico de formação, é, estive à frente aí da revisão do arcabouço regulatório da radiologia. Então, a RDC 611 e as instruções normativas, quem esteve à frente do projeto, da elaboração e da redação dela fui eu. É, e espero que a gente assim tenha um aproveitamento desses dois dias maravilhoso, assim, se vocês tiverem e a gente vai ter esse momento de troca, né de conversa, de dúvidas, das dificuldades, a gente vai discutir isso tudo dentro do, da nossa proposta, que é trabalhar o, os róis de mamografia, de controle de qualidade de mamografia. Então, é, só uma, uma, uma breve revisão aqui das etapas da inspeção sanitária, e aí eu também já registro aqui a presença da Flávia, que Há pouco tempo a gente desenvolveu um curso EAD no âmbito do, do Hospital Munhoz de Vento, voltado para boas práticas de inspeção em serviços de radiologia e dentro lá estava a mamografia. E a Flávia, que está aqui, da Visa de Minas Gerais, foi a responsável pela elaboração desse conteúdo. Um conteúdo muito interessante. É, como eu disse na sexta-feira, a gente está fazendo esse esforço junto à nossa área de tecnologia da informação para migrar esses cursos para o Ava Visa, né, um ambiente virtual de aprendizagem, e então logo a gente tem esses cursos disponíveis lá, a gente divulga para todos. Então, basicamente é importante a gente começar pensando na inspeção sanitária, porque você tem algumas etapas que antecedem aí o, o, a discussão técnica, né, dos assuntos que a gente vai fazer. Essas ideias da inspeção sanitária que elas se aplicam. Na verdade, a qualquer serviço de saúde. Então, o que a gente chama aqui de pré-inspeção, que é o momento antes de você entrar no serviço, ele prevê uma série de, de atividades. Né? Por exemplo, a questão de capacitação e treinamentos. É, o cadastramento dos serviços é muito importante para né? a gente conhecer onde a gente está é, se inserindo, né? saber e planejar essas ações ter uma agenda de inspeções é muito importante é, até porque a gente sabe que essa realidade é de todos nós a gente sempre luta muito com essa questão da disponibilidade de profissionais então saber construir essa agenda com inteligência com critérios de priorização né é muito importante e é isso a gente trabalhar juntos ter sempre grupos de discussão a gente tem grupos aí de WhatsApp depois a gente vai discutir é, deliberar algumas coisas aqui entre nós que somos da área de radiações, né, de como encaminhar essas, esses assuntos, reuniões de equipe, né, cada vez mais escassas, mas ainda assim é um momento importante de troca de experiências entre os colegas e planejar a inspeção, fazer esse planejamento, eleger os serviços prioritários, como que vai ser, que equipe que vai lá, esse momento é muito importante. Dentro dessa etapa de planejamento, o que é importante a gente ter é, claro ali o objetivo da inspeção: se é uma inspeção de alvará inicial, se ela é uma inspeção para fazer renovação, se é uma demanda de Ministério Público, se é uma demanda da Anvisa, se é uma demanda, enfim, dos nossos vários clientes. É, dentro ainda da pré-inspeção, fazer o levantamento de dados do serviço, né? não é raro a gente. E eu, vocês sabem, eu já andei o, o país inteiro, não é raro a gente perceber uma certa desorganização em relação a essas informações do serviço de saúde. Né? Então, você ter essa memória né, do que já foi constatado é, e pontos críticos de controle no serviço é muito importante para a gente saber e fazer uma ação mais assertiva, mais resolutiva. É, o arcabouço o normativo sanitário. Então, por exemplo, a gente vai inspecionar um centro de material esterilização, ler a RDC 15. A gente vai inspecionar um serviço de tomografia, ler a RDC 611, Instrução Normativa 93. Vamos inspecionar uma UTI, vamos ler a RDC 7. Isso aqui tem que fazer parte do nosso dia a dia. Né? Às, vezes, às vezes a gente fica com um olhar viciado de tanto ler a norma, mas eu mesmo que estava responsável pela. Escrevi a né, Instituição Normativa 92, RTC 611 e ontem, eu estava lendo para vir aqui falar para vocês. Os roteiros de inspeção são um elemento muito importante nessa questão da, da ação sanitária. Né, e, nisso, o projeto de melhoria tem contribuído bastante com a questão dos roteiros objetivos, né, os ROIs. Definição da equipe de inspeção, quem vai, qual é a pessoa mais qualificada, que já conhece o serviço, que eventualmente seja a pessoa mais indicada para estar ali pela expertise, pela experiência, e pensar sempre antes recursos. Ah, existe a possibilidade de ter apreensão de produtos, de medicamentos. É, existe a possibilidade de interdição. Então levar lá, levar saco, aquela coisa toda, enfim, é, vai precisar acionar polícia, vai precisar acionar caminhonete. É, quando a gente fala de recurso, a gente está falando desse tipo de coisa. Na condução da inspeção sanitária, sempre prezar pelo respeito e a cordialidade. Eu, particularmente, acho muito importante a gente conversar com as pessoas do serviço. Né? É, nessa experiência aí de quase 20 anos de Anvisa, a gente eu particularmente percebo que a gente detecta né, muita coisa conversando com as pessoas. E quando a gente fala de serviços de saúde, a gente está falando principalmente de falhas de processos. Né? E como a vigilância sanitária não é onipresente, a gente não está ali o tempo inteiro, é conversando mesmo com as pessoas. Olha, como é que você faz isso aqui? Faz aí, deixa eu ver aqui e tal. Uma boa, porque tem essa questão, esse estigma né, da vigilância sanitária, que está todo mundo fazendo as coisas. Chegou a vigilância sanitária, parece estátua, né? Mas deixar as pessoas à vontade, pedir para elas simular esses processos, né? é muito importante para a gente verificar, por exemplo, o cumprimento de protocolos, que é uma coisa que normalmente está ali no papel, mas é difícil de a gente ver um serviço que de fato implementa o que ele escreve que faz. Né? Então, essa questão de observar processos, na minha opinião, é muito importante para a gente verificar o efetivo cumprimento da legislação sanitária. Porque, uma vez que o serviço de saúde define um, um protocolo e apresenta isso à vigilância sanitária, ele precisa assumir essa responsabilidade de que ele está oficializando uma informação, ele está oficializando um processo de trabalho ele pode ser infracionado por isso. E sem falar que isso tem tudo a ver com a questão do, do gerenciamento do risco sanitário dentro do serviço de saúde é... elaboração do relatório isso é uma coisa que eu também aprendi com a experiência, né? recomendo fortemente que isso seja feito após a inspeção, né? porque é depois da inspeção que a gente vai fazer ali as constatações objetivas e colocar o embasamento legal. Às vezes a gente fica muito é, angustiado né? por encontrar uma situação mais difícil, né? um serviço que está em situação mais precária a gente fica naquele afã de querer agir naquele momento é óbvio que a gente tem que agir no momento quando houver risco iminente mas se não houver essa necessidade eu recomendo fortemente que a gente vá para casa respire um pouco e depois chega ali para fazer as coisas com frieza né e sempre colocando embasamento legal por mais que às vezes as nossas emoções elas aflorem né, né? especialmente nessas situações mais delicadas é muito importante a gente colocar as coisas dentro do relatório, as constatações de maneira objetiva, sem ficar dissertando. né? A gente depois eu posso até compartilhar com vocês. É, a gente dentro da GGTES, dentro da GREX, a gente fez um um, tipo um, um, um template assim, né, um formato para um relatório de inspeção em que a gente coloca ali, né, um pouquinho da contextualização, mas eu acho que muitos de vocês também fazem isso. A gente faz uma tabelinha ali, de um lado a constatação e o embasamento legal. A constatação, o embasamento legal, sem ficar explicando muitas coisas. Porque qualquer coisa a mais que a gente coloque no relatório, dá margem para depois o cara ajuizar e falar que foi discricionário, falar que não foi isso aqui. Então, quanto mais objetivo, quanto mais dentro do texto da norma a gente for, melhor é para a nossa ação sanitária. E aí depois a gente tem esse momento da entrega do relatório, existem vigilâncias sanitárias que fazem isso na própria vigilância existem casos que a vigilância vai ao serviço para fazer essa entrega e aqui ó, eu queria fazer um destaque para a questão do monitoramento porque a gente sabe da nossa prática que a gente estabelece ali a partir das constatações de não conformidades a gente estabelece os prazos para adequação e aí eu queria só fazer esse comentário aqui a respeito dos prazos para adequação realistas Realistas em relação ao que a gente consegue fazer. Porque é o que eu estou falando. Às vezes a gente constata coisas que nos saltam aos olhos. A gente fica muito consternado com algumas situações que a gente verifica. E aí a gente fala: Olha só, isso aqui você vai resolver em três dias. E aí uma outra constatação vai ficar para daqui três meses. Tudo bem que a gente entende que o de três dias é porque é uma coisa mais urgente. Mas por que, que eu falo assim: da gente. Colocar esses prazos realistas. Porque se a gente fala que a gente vai fazer e o cara tem que corrigir em três dias, a gente precisa ter condições de voltar no serviço em três dias para ver se ele fez. Porque não faz sentido a gente dar três dias para o camarada resolver se a gente vai voltar para verificar daqui a três meses. Entendem? Então, essa questão de dar um prazo realista até porque isso orbita no meu entendimento em torno dessa questão da credibilidade, porque se a gente começa a dar três dias e volta só daqui seis meses, isso se torna um hábito dentro da vigilância sanitária, o cara vai deixar para cinco meses e vinte dias para resolver, mesmo que seja uma coisa que a gente tenha dado três dias. Então, pensem essa questão de dar os prazos, é óbvio que situações urgentes elas demandam a priorização da vigilância sanitária. Lembra quando eu falei da agenda de inspeção? Então a gente precisa ter esses critérios. Poxa, é uma coisa muito urgente. Então a gente vai ter que mexer na nossa agenda de inspeção e vai ter que colocar aquele serviço na frente. Mas, se a gente dá um prazo de sete dias, a gente precisa se comprometer a voltar no serviço em sete dias. Porque senão o serviço vai começar a correr frouxo. A gente sabe disso. Né? A gente sabe dos serviços que vão deixar as coisas para a última hora e vão empurrando com a barriga, porque isso envolve custo, envolve estrutura. E aí a gente não vê esse processo de melhoria contínua que é induzido na ação sanitária assertiva. Né? É, eu falava lá na sexta-feira, só um para fazer esse recorte, no PNQM, quando ele foi implementado lá em 2012, a gente implementou aquelas ferramentas para monitoramento. E. E a gente observou isso. As vigilâncias sanitárias que conseguiram implementar uma rotina de voltar ao serviço nos prazos combinados, o serviço começa a se movimentar para melhorar a qualidade. E com várias vigilâncias sanitárias eu conversava. E isso se eu fizer fiz essa pergunta aqui, a resposta vai ser a mesma. Se a gente vê no dia a dia a melhora do serviço de saúde, e muita gente vai achar que não, que parece que a gente volta no serviço e está a mesma coisa, e volta no serviço e está a mesma coisa, são as mesmas constatações, às vezes é só mudar a data do relatório porque as não conformidades são as mesmas e entrega. Só que a gente olhando esses dados nacionalmente, a gente observou que os serviços de mamografia, né, porque lá o recorte era para mamografia, que eram visitados sequencialmente pela vigilância sanitária, começavam a apresentar um padrão de conformidade é, crescente. Então, por exemplo, a gente tinha serviços isso está colocado no relatório que a gente tinha em torno de 40% dos itens que a gente tinha colocado como avaliação como conformes e serviços que eram visitados duas, três, quatro. Teve um serviço que foi visitado cinco vezes em, em três anos e meio. Esse serviço ele partiu para um padrão de conformidade que chegava a 70%. Então, sim. E a gente conversava com as pessoas, as pessoas, ah, mas chega lá, está sempre a mesma coisa. Mas a gente vai vendo que essa, esse, esse, essa ação contínua e assertiva ela tem impacto na rotina dos serviços. A gente precisa acreditar no nosso serviço e valorizar o nosso trabalho e principalmente garantir a nossa credibilidade junto ao setor regulado. Certa vigilância sanitária que não tem organização, a gente não consegue exigir isso do serviço de saúde. Então, essas eram as reflexões iniciais que eu queria colocar para vocês. Lógico que muitos de vocês, aliás, creio que quase todos aqui, já fizeram muito mais inspeções que eu, mas eu tenho a experiência de algumas centenas de, inspe... de inspeções. E essas são observações que eu coloco para todos, porque eu vejo que essas fragilidades, às vezes, elas são consequência da nossa demanda, da nossa sobrecarga de trabalho, mas é muito importante a gente organizar primeiro as coisas internamente para a gente começar a, a fazer ações que sejam mais resolutivas junto aos serviços de saúde beleza gente então agora o que, que eu vou fazer eu vou tentar estabelecer um contexto aqui para vocês especialmente para os que não são da área é, como eu disse o meu objetivo aqui nesse primeiro momento é a gente colocar todos por dentro assim da terminologia e dos aspectos que estão previstos na legislação, tá? Então, basicamente, os raios-x, como várias outras radiações, são ondas eletromagnéticas. O que é onda eletromagnética? Não vou ficar dando aula de física aqui para vocês, tá, gente? A gente nem tem tempo para isso. Mas é o quê? Ele é um campo magnético que oscila no espaço, no tempo, e um campo elétrico aqui junto. Por isso que ele chama eletromagnético. Então, uma coisa induz a outra ali, enfim. Mas... O que, que são características da onda eletromagnética? A, uma, uma, talvez a, a, as, as duas mais car, a características sejam a frequência, que é o quão rápido ela vai e volta, certo? E isso influencia aqui ó, no comprimento de onda, no tamanho que essa, a distância que essa onda precisa percorrer enquanto ela completa essa repetição. Então, o que, que a gente vai ter aqui? Ó? Enquanto nesse caso eu tenho uma onda que ela sobe e desce até aqui, ó, dali até aqui ela sobe e desce. Uma onda de frequência maior, o que ela faria? Ela faria isso aqui. Ó. Então, ela seria um padrão de onda em que você teria mais oscilações num mesmo espaço. Beleza? É, a gente usa essa característica que é a frequência, ou comprimento de onda, para classificar as ondas. Né? A gente tem faixas de frequências ali que a gente chama de espectro eletromagnético. O que, que eu estou falando aqui para vocês nesse slide? Estou falando que as ondas de rádio, micro-ondas, infravermelho, a luz que a gente enxerga, o ultravioleta, os raios-x e os raios gama, são tudo fisicamente a mesma coisa: ondas eletromagnéticas. Só que o que, que diferencia, por exemplo, um raio-x da luz que a gente enxerga? Simplesmente a frequência. Então, enquanto a, a luz que a gente enxerga, só para vocês tentarem visualizar, ela seria uma onda. Com esse formato, o raio X ele seria uma onda assim, essencialmente elas são a mesma coisa, campos eletromagnéticos oscilantes e que se propagam no espaço. É... Mas o que diferencia uma da outra aqui é a frequência. E só isso, tá? A gente tem depois outras consequências que decorrem disso. Então, é... bem, a gente sabe aqui que todos os átomos são constituídos por núcleo eletrosfera. No núcleo a gente tem prótons e nêutrons, na eletrosfera a gente tem elétrons, e a eletrosfera é cerca de 100 mil vezes maior do que o tamanho do núcleo. Essa daqui são as possíveis interações que a gente tem entre o elétron e o átomo. Por que isso é importante a gente compreender? Porque a gente vai ver que é o processo de produção de raio-x, ele tem a ver com você atirar elétrons contra átomos. Beleza? E aí eu elenquei aqui, ó, Quatro possíveis interações, porque considerando que o núcleo do átomo, que é bem pequenininho, né, ele é, tem carga positiva e os elétrons têm carga negativa, a gente tem uma interação de atração entre esses dois elementos. Então, presta atenção nesse um aqui, ó, por exemplo. Essa primeira interação, isso aqui é um elétron, beleza? Você joga o elétron, só que o elétron passa longe do núcleo que está aqui no meio. Mas, como existe uma interação de atração entre os dois, o que, que ele faz? Ele faz um pequeno desvio aqui. Ó. Isso aqui está até exagerado. Tá? Mas, como você fez esse desvio nele, essa mudança de energia que é imposta a esse elétron faz com que ele emita uma radiação, um campo eletromagnético oscilante no tempo e no espaço. E essa emissão de radiação ela é proporcional. A variação de energia que você impõe aquele elétron. Então, um elétron que passa longe do núcleo, ele sofre um pequeno desvio, e esse pequeno desvio faz com que ele emita uma radiação que a gente diz que tem baixa energia, porque o desvio foi pequeno. Olha o 2 aqui, o 2 ele passa, só que ele passa um pouco mais perto, está vendo? E ele sofre uma deflexão maior aqui, ó. a variação de energia dele é maior. Se ele sofre essa variação de energia maior, ele vai emitir uma radiação. De energia moderada. O 3 foi no alvo. Ele foi e ele acertou o núcleo. Beleza? Então veja que isso aqui ó, é um evento muito raro. Mas, considerando a, o, o tamanho, né? porque isso aqui está fora de escala. Lembra que esse espaço aqui, ó, ele é 100 mil vezes menor do que esse. Então esse evento aqui ele é muito mais raro do que o outro. Mas, nessa eventualidade, o que, que ele faz? Ele vai emitir uma radiação. Com a maior energia possível. Porque toda a energia do elétron foi transferida ali e isso se transforma em radiação. E uma quarta interação é quando esse elétron atinge um outro elétron. E aí esse elétron ele é ejetado, está aqui, ó. e aí, é, bem, eu não vou ficar. Eu já falei, o objetivo aqui é não é ficar dando aula de física para vocês. Mas quando você tem esse elétron que vem de uma camada mais externa para essa, ele emite uma radiação. Que traz exatamente a característica deste átomo aqui, que é o que a gente chama de radiação característica. Tá? Ela é a impressão digital do, do átomo. E, basicamente, como a gente, quando a gente atira elétrons contra um átomo, essas quatro possibilidades aqui são as mais relevantes para o pro processo de produção de, de radiação. Tá? Lembrando a vocês que isso aqui. É só uma, um, um esboço do que acontece. A gente consegue ter previsibilidade em relação a isso? Nenhuma. Beleza? Para você tentar entender o que, que eu estou falando, enfim, eu já tentei pensar várias maneiras de explicar e talvez essa para mim seja mais ilustrativa. Mas vamos imaginar que a gente tivesse uma moeda de 50 centavos grudada naquela parede. E aí, se eu tivesse. Se eu fosse um atirador, tivesse uma pistola aqui, eu já teria dificuldade em acertar. Você imagina se eu colocasse uma venda nos meus olhos, desse três voltinhas e falava, agora atira para lá. Uf, qual que é a chance de eu acertar aquela moeda? Muito pequena. Agora, se eu pego e ao invés de uma moeda, eu, eu ao invés de uma pistola, se eu tivesse uma metralhadora e eu colocasse aquela moedinha ali, começasse a pegar a metralhadora aqui... Eu vou aumentando a minha chance de acertar aquela moeda, mas ainda assim a chance é muito pequena. Ou seja, o grosso das interações que a gente tem entre elétron e átomo é o quê? É a gente errar o alvo, beleza? E isso impacta o quê? Na quantidade dessas radiações de baixa energia, de energia moderada, de a energia máxima e a radiação característica que a gente produz, beleza? Quando, então, ó essa radiação em que a gente tem esse pequeno desvio no elétron, a gente chama de radiação de Bremsstrahlung, que é quando o elétron passa próximo do núcleo, sem atingir os elétrons, a força de atração entre o núcleo desvia a trajetória da partícula, resultando na emissão de uma radiação de espectro contínuo e, normalmente, de menor energia, que foi aquilo que eu estava explicando para vocês. É, a gente tem uma definição que foi colocada pela Senem, né, no, no glossário da Senem. Da radiação, o que é a radiação ionizante? A radiação ionizante é qualquer partícula ou radiação eletromagnética que, ao interagir com a matéria, remove elétrons dos átomos, transformando-os em íons, direto ou indiretamente. Assim, partículas alfa, partículas beta, radiação gama, é, fontes emitidas por fontes radioativas, raios X, são radiações ionizantes. Ou seja, ela é uma radiação que precisa ter uma energia suficientemente grande para a gente conseguir retirar o elétron. Porque esse processo aqui, ó, a gente pode enxergar nesse caso o que, que eu estava falando. Eu estou jogando elétrons ali e lembra, por exemplo, quando eu jogo um elétron que acerta o outro elétron, ele é ejetado e vem um outro, eu produzo essa radiação. Agora, se eu fizesse o um processo contrário, por exemplo, se eu jogasse uma radiação exatamente com esse nível de energia, eu também consigo remover esses elétrons do átomo e isso seria uma radiação ionizante. É... Na mecânica quântica, a gente consegue demonstrar que quanto maior é a frequência da radiação, maior é a sua energia. Ou seja, à medida que eu vou aumentando, lembra daquela figura do espectro eletromagnético, que eu tinha a radiofrequência, tinha a luz visível, tinha o raio-x? À medida que eu vou subindo naquela tabelinha ali, eu vou aumentando a frequência da radiação. Então, a radiação vai ficando com. A oscilação vai ficando com a frequência maior. Só que existe uma relação. Desse aumento da frequência com o aumento da energia. Então, a radiação ultravioleta, por exemplo, ela tem uma energia maior do que a micro-onda, o fóton, né? a partícula de radiação, se a gente puder colocar assim. E em geral, e essa, essa, essa constatação aqui é importante para nós, ó, quanto maior é a frequência da radiação, maior é o seu poder de penetração em um meio material. Ou seja, quando a gente está falando de energia aqui, ó. Uma micro-onda tem energia menor do que a luz que a gente enxerga, que tem energia menor do que a ultravioleta, que tem energia menor do que os raios X, que tem energia menor do que os raios gama. Só que aqui a gente vai enxergar também o quê? Que à medida que eu vou andando aqui para, no caso de vocês aqui, para a direita, eu vou aumentando a capacidade dessa radiação de penetrar em um meio material. Então, por exemplo, quando a gente pensa numa parede, é... Se eu jogar, por exemplo, luz visível numa parede, essa radiação ela não consegue penetrar essa parede. Tanto é que a gente consegue projetar sombras. Né? O que é a sombra? Eu só coloco a minha mão na frente da luz visível e a minha mão bloqueia essa radiação. Então, eu projeto a sombra da minha mão ali atrás. Mas, a partir de um momento que eu começo a colocar radiações com maior capacidade de penetração, Posso chegar a um nível de energia aqui que essa radiação consiga atravessar a minha mão. E aí a gente começa a falar do uso terapêutico e do uso da radiação para o diagnóstico. Certo? Então, aqui, ó, só para a gente entender, é, essa aqui também é uma, uma representação do espectro eletromagnético, mas aqui a gente faz uma divisão. Ó, você vê que ela está bem perto aqui do ultravioleta, do que a gente chama de radiação não ionizante que é uma radiação que não consegue arrancar elétrons dos átomos em geral, e da radiação ionizante. Então, veja aqui, por exemplo, raio-x, raio ultravioleta de alta frequência, raios gama, todos esses são radiações ionizantes. E aqui a gente consegue ver bem né, a característica da onda, ó, que ela tem uma frequência menor, um comprimento de onda maior, e aqui as radiações de alta frequência, de alta energia e de alto poder de penetração. Então, que funciona essa interação? Isso é descrito na literatura como um decaimento exponencial. Ou seja, se eu tenho uma certa quantidade de radiação que eu jogo de um lado de um anteparo qualquer aqui, ó, uma parte dessa radiação fica, ou ela reflete, ou ela é absorvida, mas o que de fato atravessa é uma intensidade de radiação menor do que a que a gente tinha jogado ali atrás. E isso é regido por um decaimento exponencial. Ou seja, o que, que eu estou falando aqui, ó. À medida que eu vou aumentando a espessura, por exemplo, de uma parede, quanto mais espessa é a parede, menor vai ser a quantidade de radiação que atravessa. Beleza? E esse decaimento é exponencial. Ou seja, a gente sempre vai ter uma quantidade de radiação do outro lado. A questão é a gente controlar essas espessuras para que a gente atenda. Os limites que estão estabelecidos na legislação e nas boas práticas, para que aquela radiação que eventualmente atravesse não cause danos ao paciente, ou que a gente consiga gerenciar esses riscos minimamente. Então, aqui é só para a gente ilustrar que cada material, inclusive o ar, tem capacidade de atenuar a radiação. Só vocês pensarem que, por exemplo, um astronauta. Um dos desafios de tirar o homem do planeta Terra é justamente a radiação ambiental que a gente tem no espaço. Certo? Quando o camarada vai fazer aquela roupa lá, ele precisa prever que aquele, aquele ser humano ele vai estar num ambiente em que a radiação ambiental é muito maior do que a que a gente tem aqui no planeta Terra, na superfície. E essa radiação vem do espaço? Vem, mas boa parte dela é absorvida na própria atmosfera. Beleza? Então a gente observa esse efeito de atenuação. Na atmosfera do planeta Terra e isso é uma das condições para a gente ter vida aqui na superfície do planeta Terra. Então, o ar atenua, atenua, mas atenua muito pouco. Então, aquele decaimento ele é bem mais sutil do que, por exemplo, quando a gente tem o chumbo. Olha só, olha como o chumbo ele tem uma atenuação muitas vezes é, mais intensa do que o ar. Qual é o impacto desse valor aqui? É no formato dessa curva. Enquanto se eu estivesse falando do ar esse decaimento ele seria um decaimento mais suave, aqui assim, ó. o chumbo ele vai fazer um decaimento mais intenso. O que, que isso significa? Significa que eu preciso de espessuras menores de chumbo para produzir uma atenuação do que se eu comparar, por exemplo, com o ar. Com a água, a gente tem reatores nucleares, olha só, reatores nucleares que usam água como meio de atenuação. Poxa, então por que o cara não coloca chumbo? porque o cara não coloca concreto? São, são escolhas. Né? A gente tem uns reatores que a gente chama de reator tipo piscina, que você faz uma piscina com, sei lá, 20, 30 metros de profundidade, e você olha lá, você consegue enxergar a reação lá acontecendo, né? existem várias evidências, e você está protegido pela água 30 metros de água. E esses 30 metros de água equivaleriam aí a, sei lá, um metro e meio de concreto armado? 40, 50 centímetros de chumbo, são escolhas que são, ficam ali a critério do, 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 do estabelecimento, de escolher. Então, só para a gente colocar esses conceitos iniciais, vamos entender o que, que é a radiografia. O nosso corpo ele é feito por tecidos de diferentes densidades. Né? Basta você perceber aqui ó, que, por exemplo, a água que a gente tem no nosso organismo ela tem um certo coeficiente de atenuação, que é diferente, por exemplo, de tecidos moles. Músculos, vísceras. E o osso também tem uma atenuação diferente. O que, que isso significa? Significa que quando eu jogo uma radiação penetrante, por exemplo, na, na minha mão, essa radiação ela vai ser atenuada de maneira diferente, a depender se no caminho ela vai encontrar um osso, se ela vai encontrar só tecido mole, ou se não vai encontrar nada, se vai passar direto. Beleza? E aí, os raios-x interagem de maneira diferente com cada tecido. E aí, basicamente, o que a gente faz, então? A gente faz uma projeção de sombra utilizando essas diferentes atenuações. É o que eu estou falando aqui. Ó. Quando, como aqui a gente está falando de uma fonte de luz visível, quando eu coloco a mão aqui na frente, a sombra que está projetada ali é o contorno perfeito da minha mão. Por quê? Porque toda aquela radiação foi bloqueada pela minha mão. Agora, se ao invés de ter luz visível, se eu tivesse raio-x um raio-x com uma penetrabilidade suficientemente adequada, quando eu colocasse a mão aqui na frente, provavelmente aquele raio-x vai atravessar os tecidos moles, mas como o meu osso é mais denso, ele não vai atravessar tanto quanto os tecidos moles. E aí eu consigo projetar uma sombra do osso da minha mão. Beleza? A ideia é essa. Então, ó, o que, que a gente tem aqui basicamente? A gente tem a produção de raio x e aí... Onde esse raio-x foi atenuado pelo ar, ele vai provocar um escurecimento maior lá no meu receptor de imagem. Veja que aqui ó, ele vai atravessar o tecido mole, ele vai ser atenuado um pouquinho mais do que o ar. Então eu gero uma diferença de contraste entre o ar e o tecido mole. Como é que isso fica representado na imagem? Lá, a parte em que está o ar vai ficar mais escurinha, essa daqui vai ficar um, mais um cinza, uma escala de cinza. O osso, que é o material mais denso que eu tenho aqui, por exemplo, o que, que ele vai fazer? Ele vai provocar uma atenuação maior do que o tecido mole. E a gente vai fazendo uma escala de contrastes. Então aqui vai ficar uma parte mais próxima ao branco. E com isso a gente consegue representar os tecidos ali. Veja que aqui a gente consegue enxergar tecidos moles também. Né? Você vê que você tem estruturas de músculo, você consegue enxergar tendões e tal mas é muito evidente a questão da diferença de densidade ótica de um osso, por exemplo, com a região de fora aqui, onde, não, onde o único meio atenuador era o ar. Beleza. É, então, como é que a gente produz esse raio-x? Aqui são alguns componentes básicos. Tá? Essa ampola aqui não é uma ampola de mamografia, é uma ampola de raio-x convencional. Mas a gente tem... Lembra daquela história que eu falei da metralhadora? A gente precisa fazer uma metralhadora de elétrons e rezar para que esses elétrons acertem os alvos corretos para a gente produzir um raio-x de boa qualidade ali. Por que, gente? Já já vou explicar para vocês. Mas, basicamente, a gente tem o catodo, que é onde esses elétrons são gerados. E a gente estabelece uma alta tensão entre o catodo e o anodo, que é o meu alvo aqui. Está vendo ali ó, os tirinhos ali? Ó? Esses elétrons são acelerados daqui para cá por uma alta tensão. E aí, na hora que esses elétrons batem do lado de lá, é a loteria que eu estava falando para vocês. Tem elétron que vai só sofrer um pequeno desvio, que não vai, não vai produzir radiação que me sirva. Tem elétron que vai ser absorvido. Tem elétron que vai produzir raio-x característico. Tem elétron que vai produzir radiação de energia intermediária. E sai tudo dali. Beleza? É importante a gente falar que, como você tem essa diferença. Né, de tamanho da eletrosfera, do tamanho do átomo, em comparação com o núcleo, que a imensa maioria da energia que você deposita aqui, ela vai ser desperdiçada. Ela não vai ser interessante para fins de produção de imagem. Então, em termos estatísticos aqui, cara, é praticamente, sei lá, 1% do que a gente joga para lá, que vai efetivamente transformar em radiação que serve para a imagem. O restante, Vai ser o que? Vai virar calor. Então você tem um sistema de arrefecimento ali para trocar calor, tirar calor daquela ampola e por aí vai. É... Então o que a gente faz ali? A gente estabelece uma alta voltagem entre o cátodo e o anodo, que a gente chama de KV, né, o KVP. Os elétrons são emitidos pelo cátodo acelerados em direção ao alvo. E aí a gente forma uma corrente elétrica, que a gente mede em miliamperes. Então ó, essas informações aqui, esses dados, o KV e o MA. São características importantes do nosso feixe de radiação. Certo? Essa corrente elétrica aqui, o MA, por exemplo, ele corresponde à quantidade de elétrons que eu estou jogando lá para o outro lado. Né? Você tem uma, uma, uma raio-x com alto MA, com alta amperagem, é como se eu pegasse a metralhadora e estou atirando ali. Eu aumento a minha chance de produzir uma radiação de boa qualidade do que se eu tivesse só com a pistola aqui. Tec, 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 tec. Vai ser mais difícil de eu acertar o alvo e produzir a radiação. É, ao colidirem com o alvo, então os elétrons são espalhados ou produzem radiação e ionização. E, é, e produzem ionizações nos átomos do alvo. Então, o que, que é o resultado da, daquela loteria que a gente joga ali? É a, a, a radiação de Bremsstrahlung e a radiação característica. Aqui é só para a gente ilustrar, então. Ó. Eu tenho do lado de cá um catodo, do lado de cá o um anodo. Então aqui esse filamento ele esquenta, ele parece muito com um filamento de, de lâmpada, lâmpada incandescente. Ele esquenta e esses elétrons são emitidos, esses elétrons são acelerados daqui para cá por uma alta tensão. Beleza? Então, assim, é, num aparelho de raio-x convencional você tem ali 100 mil volts daqui para cá. No mamógrafo a gente vai ter de, sei lá, 20 a 40 mil volts para acelerar esses elétrons daqui para cá. E aí, na hora que eles batem ali, eles pss, produzem a radiação, raio-x. É... Componentes importantes, então. O catodo, que é o filamento, né? Então, assim, ele é uma bobina de fio semelhante a uma torradeira de cozinha, uma lâmpada incandescente, só que ele é muito menor. Então ele tem aproximadamente 2 milímetros de diâmetro e 1 a 2 centímetros de comprimento. É no caso da torradeira, só para fazer uma comparação, uma corrente é conduzida através da bobina, fazendo com que ela se torne incandescente e emita grande quantidade de calor. Então, a gente tem um outro aspecto importante aqui, é que em torno daquele filamento que jogaria esses elétrons em várias direções, a gente tem uma capa focalizadora para tornar essa emissão desse feixe mais direcionada para o meu alvo. O anodo, que é o alvo, que é lá onde eu vou atirar, onde eu quero que aqueles elétrons batam. Ele é o que? Ele é a área do anodo, ou seja, do meu, do meu alvo, atingida pelos elétrons. Né? E nos tubos de anodos fixos, esse alvo é uma liga de tungstênio, em anodo de cobre, nos casos de anodo giratório, todo o disco é o alvo. O que é isso aqui, gente? Porque isso aqui é uma diferença básica. Isso aqui a gente vê pouco hoje em dia. Acho que só em alguns equipamentos de raio X é, odontológico, periapical. Mas hoje, quase todos os equipamentos têm esse anodo giratório. Porque vê só. Se eu tivesse esse alvo desse jeito aqui, os elétrons só batessem nesse ponto, eu ia produzir ao longo do uso do equipamento um desgaste maior só nessa área. Qual foi a ideia? A ideia é a gente colocar um alvo que gire. Porque quando ele gira, aquele feixe de elétrons que atingiria somente um ponto, agora aquele ponto vai ser o quê? Uma circunferência. Então você aumenta a área útil para produzir raio-x. Beleza? É... Então. Acho que mamógrafos todos têm que ter anodo giratório. É, vamos entender aqui outro fator que os, os fatores então que influenciam na produção de raio-x. O primeiro deles é a corrente. Lembrando que a corrente é o quê? A quantidade de elétrons que eu atiro lá para o outro lado, beleza? Por unidade de tempo. E esse produto aqui que a gente chama de MAS é simplesmente o produto da corrente pelo tempo da exposição. É, bem. O que, que a gente observa aqui? Ó? Se você olhar, essa aqui é o espectro de raio-x que foi produzido, tá? as quantidades de radiação. Então, por exemplo, esse equipamento aqui, ó, vamos supor, ele estava operando com 90 mil volts de tensão. Certo? O KV aqui, está mais ou menos no 90, vamos supor. Então, aqui eu coloquei uma técnica com 90 mil volts, e aí, lembra do que eu falei para vocês? Você pega os elétrons e joga, e reza para eles acertarem lá. Normalmente, a distribuição das energias da radiação, você vê, ó, eu coloquei 90 mil volts, mas veja que o meu pico de produção de energia está aqui ó, em torno de, sei lá, 40. 40 keVs, né, que a gente chama, que a gente chama de, de energia. Ou seja, eu produzo, mesmo estando acelerando todos aqueles elétrons com 90 mil volts, eu produzo muito pouca radiação a energia que eu coloco ali. Normalmente o meu pico, ponto mais alto aqui, onde eu produzo mais radiação, vai ficar numa energia mais abaixo do, do que eu coloco ali na minha técnica. E aqui ó, eu tenho o um raio-x característico. Observe o seguinte: veja que o pico dessa curva dos 200 miliamperes aqui ó, ela coincide com o pico do de 400. Então veja que eu não mudo a característica, o poder de penetração da minha radiação. O que, que eu faço aqui então? Eu só aumento a quantidade de raio-X que eu produzo. Certo? Eu aumento a quantidade, mas não altero a qualidade do raio-X. É... Veja que o ponto da radiação característica, que é esse risquinho aqui, ele é o mesmo. E os pontos mais altos aqui da radiação ó, são os mesmos. Lembrando que quando eu falo do, do, do pico aqui, né, da quantidade maior de radiação, eu estou falando da capacidade de penetração. Desse feixe de radiação. Então, o que, que a gente tem aqui? Ó? O efeito prático da corrente. Quanto mais a gente joga corrente no meu, no meu feixe, mais radiação eu coloco também para dentro do paciente. Beleza? E aí, é óbvio que se eu coloco mais radiação para dentro do paciente, a gente vai alterando o quê? a densidade ótica da imagem, porque se eu jogo mais radiação no paciente, mais radiação atravessa, então eu sensibilizo mais o meu receptor de imagem, certo? Se vocês compararem aqui, ó, você vai vendo que essa imagem que tem um MAS menor do que essa, essa imagem aqui ela é um pouquinho mais escura, tem uma densidade ótica maior. É... O que, que a gente tem aqui? Ó? Quando a gente vai falar, então, de, de técnica radiográfica, a técnica radiográfica ela tem que ser realizada com a maior corrente possível, Ué? mas a ideia é jogar mais radiação no paciente, sim, mas a gente compensa essa quantidade maior de radiação diminuindo o que? O tempo de exposição. Por que é interessante a gente diminuir o tempo de exposição? Porque lembra que a gente vai, quando a gente está falando de mamografia, a gente está falando de uma paciente, um paciente que vai estar com a mama comprimida, então tem a questão da dor e é um exame de altíssima precisão. A gente vai fazer uma projeção de sombra ali, e essa sombra, você imagina, você lá sentindo dor, a gente tende a tentar se movimentar, se acomodar. E qualquer movimentação que aconteça, mesmo com a mama comprimida, ela pode gerar borramentos na imagem. Então, a ideia da técnica radiográfica aqui é a gente fazer a maior corrente possível, o menor tempo, para a gente conseguir produzir uma imagem de boa qualidade, e sem o risco de borramento. Existem algumas particularidades. Por exemplo, já já vou falar para vocês dos exames que a gente tem em mamografia, e mais recentemente foi incorporada no Brasil um exame que a gente chama de tomossíntese mamária. O que é a tomossíntese mamária? É um equipamento que você faz a compressão da mama, só que ao invés de você fazer uma projeção apenas, você faz algumas projeções diferentes. Certo? A tomossíntese mamária, e aí é óbvio que o seu receptor de imagem, ele faz uma reconstrução dessa imagem a partir dessas várias projeções. É igual uma tomografia, porque parece, né, tomossíntese com tomografia. Na tomografia é diferente, porque a tomografia, o cabeçote fica girando em torno do paciente. Então você faz, ele gira 360 graus. No caso da tomossíntese, não, ele vai girar um arco menor aqui assim. Mas ele vai fazendo várias projeções. Aí a gente pensa, poxa, então você comprime a mama e vai fazer várias imagens, a dose é muito maior do que uma, uma mamografia digital, um ADR qualquer. Não necessariamente. Tá? Assim, para mamas é, padrão, assim, por exemplo, 50% glandular, 50% adiposas, de fato, você fazer vários disparos representa uma dose maior. Mas, quando a gente fala de mamas mais densas, e é aí que existe a indicação da tomossíntese mamária para mamas com parem que mais denso, é, a gente tem estudos de dose glandular que são menores até do que a mamografia é, DR, da mamografia CR. Como é que você faz essa compensação, então, no caso da tomossíntese, para você não dar uma dose tão grande na mama daquela paciente, especialmente estou falando da paciente que tem a mama densa? Você vai fazer disparos produzindo menos radiação. Porque essa reconstrução, como é uma reconstrução feita por um sistema computacional, é, você não precisa de ter assim, muita quantidade de radiação para fazer essa reconstrução de uma maneira que te permita ter um diagnóstico melhor do que ter uma imagem 2D. certo? É, então essa questão da amperagem aqui, ela é regulável e ela é ajustável a depender do equipamento e do, do tipo de exame que você vai fazer. É, aqui é só um outro exemplo, né? tinha aquele da mãozinha lá, mas você vê que a, a técnica radiográfica aqui é a mesma, são 70 mil volts lá no, no cabeçote, e à medida que a gente vai aumentando a corrente no, no tubo, a gente vai fazendo essa imagem ficar com uma densidade ótica maior. Bem, qual é o efeito da tensão no tubo então? Que aqui a gente está falando de dois parâmetros, né? é a tensão, e a corrente. Quando a gente aumenta a corrente, a gente aumenta a densidade ótica da imagem, e o ideal é a gente conciliar uma alta corrente com um pequeno tempo de exposição. Qual é o efeito agora da tensão no tubo? Veja que a característica da curva agora ela muda. Quando a gente aumenta aqui, ó, por exemplo, essa curva azul a de baixo, a mais clarinha, ela foi produzida com 72 mil volts dentro do cabeçote. E essa azul mais escura foi produzida com 82 mil volts. E aí a gente observa aqui o que? Que o pico, ou seja, aquele ponto em que eu tenho a maior produção de radiação, ele sofre um deslocamento. Veja que quando eu uso uma técnica com um kVp com aquela voltagem maior, eu desloco aquele máximo da produção de radiação para a direita. E lembrem-se que o que isso significa na prática? À medida que eu aumento a energia dos raios X, eu aumento o que? O poder de penetração. Beleza? Então, aumentar a quilovoltagem significa tornar aquela radiação mais penetrante. Essa, no ponto de vista prático, é o que a gente tem. E também, fazendo a estatística de partículas aqui, a gente vê que aumentando. Aqui, esses dois foram feitos com o mesmo posto de corrente. Aumentando a tensão, a gente também aumenta a quantidade de raio X produzido. Beleza? Então, aumentar a tensão significa aumentar a quantidade de raio-x e a penetrabilidade. A gente torna aquele feixe mais penetrante. É... E aí, obviamente, né, se a gente torna aquela radiação mais penetrante, mais radiação vai atravessar o meio e a gente vai ter um contraste menor na imagem ali. Veja que essas três imagens aqui ó, foram produzidas com a mesma corrente, o mesmo produto corrente-tempo, 50 MAs. E, mas à medida que a gente vai aumentando a tensão do, do cabeçote, olha o que vai acontecendo com a imagem. Ela vai ficando mais escura. Por quê? Porque a gente vai perdendo o contraste entre as estruturas que seria produzida pela atenuação da radiação à medida que ela vai penetrando o meio material. Gente, vocês estão me acompanhando? Meio barro, meio tijolo, né? Tá. Não se preocupa, não. Vai lá. Para a mamografia isso aqui não presta nada de despresta. Por enquanto eu só estou introduzindo o conceito. Não, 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 fica calma, fica calma. Aqui eu só estou introduzindo os, os parâmetros que a gente precisa controlar, que são tensão e corrente. Vocês conseguiram compreender o que, que é a tensão, o que, que é a corrente? Claro, não, não. perfeito. Não. Vamos lá. Na verdade, as estruturas elas estão todas ali. O que, que a gente fez? Que como a gente está com uma radiação que ela é mais penetrante, você começa a perder, você começa a perder as diferenças estruturais dos tecidos que estão ali dentro. Então o que, que acontece? É a mesma coisa de eu chegar aqui e querer fazer uma imagem de raio, uma imagem diagnóstica da minha mão e eu colocar numa radiação que é capaz de penetrar uma parede de dois metros de concreto. Vai ter diferença entre ele vai passar no tecido mole ou passar no osso? Um negócio que consegue penetrar dois metros de chumbo, isso aqui não vai ter diferença alguma. Então, o que, que acontece? Eu preciso adequar a minha técnica radiográfica para eu conseguir enxergar as estruturas que eu desejo ver. É isso que é importante a gente guardar daqui desse momento. Então, por exemplo, se o camarada está querendo olhar, sei lá, o cara quer fazer um diagnóstico de sinusite, e eu, ele precisa enxergar essa, isso aqui, ele pede e ele recebe essa imagem, ele não vai conseguir diagnosticar. Você entendeu o que eu estou falando, mas é isso mesmo, seu raciocínio está perfeito. A questão é você adequar, por isso que a gente tem lá, por exemplo, quando você vai formar o técnico, o tecnólogo em radiologia, ele estuda exatamente essas coisas, ele estuda como adequar a técnica à espessura do paciente. Certo? Exatamente, é a possibilidade. Também, também, é porque, por exemplo, esse aguarde um momento que eu vou ali ver, ele confere várias outras coisas, o técnico, o tecnólogo, né, porque ele vai ver, por exemplo, a questão de posicionamento, se houve borramento, e aí tem a ver com aquilo ali, porque eventualmente você se movimentou, a imagem não, não vai estar boa para o diagnóstico, então ele vai ter que repetir, aí ele pode repetir uma corrente maior, porque o produto corrente-tempo, o que significa? Que se você aumenta esse produto corrente-tempo, você pode aumentar a corrente e diminuir o tempo de exposição. Não, não, a gente, a gente, a gente, não, a gente não, a gente não, a gente não, não, não se mete com isso. É, isso aí é, é Como dizer outra, é, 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 é caçar cabelo em ovo. É, é buscar sarna para se coçar. Então, quanto maior o KVP, menor a radiação espalhada Sim. Sim, em linhas gerais, sim. Ah, não necessariamente, porque a gente vai falar de deposição de dose daqui a pouco. Né? Mas assim. Em linhas Gerais você tem uma. Aqui é já já vou falar o seguinte: que quando a gente tem uma radiação com baixo poder de penetração, essa, essa é a reflexão, que isso é importante você colocar. Se eu jogo uma radiação também com muito baixa penetrabilidade, o que, que significa? Pouca radiação atravessa. Se pouca radiação atravessa, muita radiação ficou o quê? Absorvida. E aí sim é a questão da radioproteção. Porque imagina, se eu vou produzir uma imagem dessa daqui, ó, que pouca radiação atravessou Aquele crânio ali, boa parte dessa radiação ficou onde? No crânio. Então, quando a gente fala de radiação com baixo poder de penetração, a gente também está falando o quê? De risco de dose sem produzir efeito diagnóstico relevante. A relação de dose o e a ah, tá, não sei se entendeu. É porque sempre vem essa dúvida para o pessoal que não é da área, né? Maior, ma, maior MAS, maior dose? Não, maior KV, maior dose? Isso. Maior voltagem, maior dose? O qual deles teríamos mais... Né, para o pessoal entender melhor também. É... Gente, filtração. Filtração. O que é a filtração? Porque, pessoal, como eu disse a vocês... A gente coloca ali um, um, um alvo, beleza? E eu vou com a minha metralhadora de elétrons e vou atirando ali. Falei para vocês já que a maior parte dessas elétrons, desses elétrons que eu atiro ali vão sofrer pequenos desvios, então vão produzir radiação de baixa energia. Agora, dentro daquela ampola ali, normalmente a gente faz vácuo. Beleza? Por isso que ela é vedada. Ali dentro a gente faz vácuo. Por que, que eu faço vácuo ali? Porque pensa, se eu tenho que jogar um elétron daqui que tem que acertar uma moeda que está lá na parede, quanto menos coisa eu tiver aqui no meio do caminho, mais chance de eu chegar lá. Imagina se eu tivesse ar aqui. Então esse elétron eu ia acelerar ele daqui para lá, mas pode ser que ele não acertasse nem no alvo, ele ia acertar o ar. Então, por que, que a gente faz vácuo dentro de uma ampola? A gente tira o ar ali para a gente ter uma menor interferência e garantir que o elétron vai ter uma chance maior de chegar do lado de lá. É... E aí o que, que acontece? Como você tem um invólucro ali essa, dessa ampola, é... esse invólucro, esse, o, o, a cápsula da ampola, quando o raio-x que é produzido ali dentro, esse raio-x, para ele sair, chegar ao paciente, ele precisa sair primeiro da ampola. E a depender da escolha do material que eu, que eu, que eu faço para fazer esse invólucro, esse invólucro já pode me ajudar a não deixar essas radiações de baixa energia, que só serviriam para dar dose no paciente, sair dali de dentro. Beleza? Então, quando a gente junta esses, isso que a gente chama de filtração, é o invólucro da, da ampola, aí você tem ali uma janela que normalmente também é feita de algum material que tem uma capacidade maior de absorção. Você vai colocando filtros adicionais para aumentar a qualidade do feixe. Olha só. Esse caso aqui, ó, é uma, uma ampola de raio-X que foi é, energizada com 100 mil 100 volts. Beleza? E no caminho entre o raio-X que foi produzido até o que vai chegar no paciente, a gente encontrou ali ó, de 1 a 2 milímetros de filtração de alumínio. Equivalente. Não necessariamente a gente usa alumínio. Tá, já já, vou mostrar isso para vocês. Mas é como se eu tivesse uma moedinha de alumínio ali. Então, ó, beleza, aconteceu a minha produção de raio-x, o raio-x está saindo do equipamento. E eu vou colocar uma moedinha de alumínio ali na frente. O que, que vai acontecer? Ué, esse alumínio então ele vai diminuir a quantidade de radiação que vai chegar no paciente? Diminui. Só que ele vai absorver principalmente o quê? Como ele é só uma moedinha fininha de alumínio, ele vai absorver principalmente a radiação de baixa energia, aqui já não ia me servir para fazer imagem. Então ele só está evitando daquela radiação que só ia dar dose no paciente chegar ao paciente, beleza? E quanto maior for a espessura desse dessa filtração, eu vou tornando a radiação que vai efetivamente chegar no paciente mais penetrante. A energia média dela vai aumentando. Só que veja que existe uma consequência. Quando eu tinha só um milímetro de alumínio, ou seja, uma moedinha bem fininha, eu produzia uma quantidade de raio X muito maior, mas veja que o pico dela aqui está aqui embaixo. Quando eu coloco um filtro mais espesso de alumínio ali na frente do meu feixe, o que, que a gente faz? A gente diminui consideravelmente a quantidade de raio-x, mas a gente melhora a qualidade desse raio-x, porque esse raio-x que está saindo aqui, ó. Ele é em menor quantidade, mas ele tem uma capacidade de penetração maior. Então, isso significa o quê? Que o raio-x, no caso desse feixe aqui que foi filtrado com mais alumínio, quando ele chegar ao paciente, ele vai ser mais efetivo para produzir a imagem que eu quero. Beleza? Então, veja que a filtração aqui, ó, ela tem essas duas finalidades. Diminuir a quantidade de radiação de baixa energia e aumentar a penetrabilidade do feixe. Eu acho que o último aspecto que eu queria falar com vocês dessa parte geral do raio-x é o material do alvo. Porque lembra que eu falei da moedinha? Agora presta atenção. Imagina aqui, ó, se eu tivesse uma moedinha de 50 centavos, só que ao invés de ter uma moedinha de 50 centavos, se eu tivesse uma moeda de um real, não vai ser mais, não vai aumentar a chance de eu acertar na moeda? E quanto maior for essa moeda aqui, ó, se eu pegar um prato agora, o meu alvo é um prato. Se eu tiver um prato, eu não vou ter uma chance maior de acertar? Sim. Então, o tamanho do meu núcleo, do material em que eu vou atirar, ele influencia na qualidade do raio-x que eu vou produzir. Beleza? que que é esse z aqui? O z é, o, é um número atômico, mas o que ele vai me dizer? Ele vai me dizer que é o tamanho do prato. Beleza? Veja que quanto maior é o número atômico, ou seja, quanto maior o tamanho do meu prato a gente vai deslocando o pico de energia. Por exemplo, o ródio, que tem número atômico 45, o molibdênio, que tem número atômico 42, o pico de energia deles aqui ó, é bem baixo. Já o ouro, que é esse aqui, então, por exemplo, o ródio e o molibdênio seriam as moedinhas de um centavo, de 50 centavos. O ouro já é a minha moedinha de um real, ela é um alvo maior. E aí o que, que eu faço? Eu aumento a quantidade de raio-x que eu produzo, mas eu também torno aquela radiação mais penetrante, porque estatisticamente, eu tenho uma probabilidade maior de acertar no alvo e produzir a radiação que me interessa. Beleza? É, então, assim, em síntese, o que a gente falou aqui foi isso: ó. aumentar a corrente, o que a gente faz? A gente aumenta a quantidade de raio-x, mas a gente não altera a qualidade. Certo? Que lembra que não interessa, eu só, é, é como eu atirar com uma pistola ou atirar com uma metralhadora. O alvo é o mesmo, a mesma, a radiação, a característica da radiação que eu vou produzir é a mesma. Eu só aumento a probabilidade é, de, de acertar o alvo porque eu tenho mais elétrons ali. Aumentar a tensão, eu aumento a quantidade de raio-x e a qualidade. Quando eu aumento a tensão, eu torno aquela radiação mais penetrante. Filtração adicional. A gente diminui a quantidade de raio-x, especialmente o raio-x de baixa energia. Que sequer ia atravessar o paciente, beleza? Então ele só ia dar dose. E a gente aumenta a qualidade, ou seja, a gente acaba no aspecto geral, tornando aquela radiação mais penetrante. O alvo aumenta a quantidade e a qualidade, porque você vai ter um alvo maior. E aqui, ó, a ondulação da tensão, é porque eu acho que eu vou falar de retificação de onda depois. Mas, enfim, ele altera a quantidade e a qualidade. O que, que é isso, gente? Ah, não, enfim, eu acho que eu tirei porque... por causa do tempo. A gente tem um outro componente importante no equipamento que a gente chama de grade antidifusora. Porque, vê só, lembra que eu falei para vocês que essa radiação ela vai ter que me atravessar, certo? Só que na hora que essa radiação vem, ela vai interagir com os meus tecidos. E este, esta interação da radiação com o tecido, ela pode provocar um espalhamento dessa radiação dentro do meu organismo. Ou seja, quando eu jogo o raio-x aqui, ó, ele sai lá do, do cabeçote do equipamento alinhadinho, bonitinho. Só que na hora que ele chega aqui dentro do paciente, ele pode interagir com os átomos desse paciente, com os tecidos, e isso provocar um espalhamento de radiação. E esse espalhamento de radiação, o qual é a consequência dele? Ó? Por exemplo, vamos seguir esse feixe aqui. Ó. Esse feixe de raio-x, ele ia chegar direto lá no meu receptor de imagem. Só que esta radiação aqui do lado, que sofreu o espalhamento, ó, ela se não tivesse esse dispositivo, ela ia chegar no mesmo lugar onde chegou aquele raio-x. O que, que ia acontecer? Eu ia ter no mesmo local no filme radiográfico informações de dois locais diferentes. E isso aí causa o quê? Confusão. Isso é um fator de confundimento ali para o radiologista. Para diminuir a possibilidade de, dessa superposição de informações de achados radiográficos, a gente tem esse dispositivo que a gente chama de grade antidifusora. Então, o que, é que ela é? É tipo isso aqui, ó, uma colmeia que você coloca de chumbo, que vai absorver essa radiação que foi espalhada, para você diminuir a possibilidade de interferência no raio X que atravessou e sofreu aquela atenuação direta ali no paciente. Beleza? Então, o que, é que ela serve? Ela serve para a gente melhorar a qualidade da informação radiográfica que vai chegar no meu receptor de imagem. Beleza? Grade antidifusora tem que, tem que ter mamografia? Tem. Tem que ter mamografia no raio X convencional. Só que existem alguns exames, por exemplo, exame de magnificação, que já já a gente vai ver aqui, que não se recomenda usar grade antidifusora. Beleza? Mas tem é obrigatório? É, vocês vão ver lá na instrução normativa 92 que tem que ter grade antidifusora. Então, está vendo aqui o que, que ela faz? Ó. A radiação vem do cabeçote, mais ou menos alinhada ali e tal. Quando ela chega aqui no paciente, ela sofre espalhamentos. E aí a gradiante difusora absorve essa radiação espalhada que chegaria ao filme e faz com que a, a informação que chega ao receptor de imagem, seja filme, seja é, placa, é, ela chegue consistente com os que atravessaram efetivamente o paciente. Então aqui, olha, esse aqui é um exame sem grade e um o exame com grade. Você vê que você tem uma resolução de imagem muito melhor. Beleza. É, deixa eu beber uma água aqui, que agora a gente vai começar a falar efetivamente da mama e da mamografia. Vocês querem tomar uma? Cinco minutos. Cinco minutos, respira. Voltar uma? Essa. Pode ir, pode ir, pode ir. Pode ir lá fazer um xixizinho. Era esse caso Você congelou a apresentação aí, cara? Tá congelada a tela aqui? Aí, beleza. Buchong, Buchong. Tem aqui na biblioteca da Anvisa, cara. Depois se você quiser lá, eu te mostro. Chama ciência, Radio... é... ciência radiológica para é... Tecnólogos. Eu te, passo, eu te passo a referência dela direitinho. Posso? Isso tudo vai ser disponibilizado. Ciência Radiológica para Tecnólogos. Isso. É, é do Buchong. B-U-S-H-O-N-G. Inclusive, a tradução da mamografia foi o que fiz. Da parte de mamografia. Gente, eu vou começando, tá? Que a gente está. É, agora que a gente vai começar a falar de mamografia mesmo. Então, olha só. É, a primeira coisa é a gente entender. A questão da mamografia. Porque a mamografia, ela tem características diferentes. De, tem características diferentes da radiologia convencional, que é o que a gente estava explicando para vocês até aqui. Né? Porque, da mesma maneira que a gente tinha visto aquela imagem lá do crânio que foi feita com 80 kV, que a gente não enxergava a diferença entre os tecidos, você imagina numa mama. Porque a mamografia, o que, que ela é? Ela é um exame de raios X da mama. Então. Não adianta eu pegar uma mama e colocar na frente de um feixe com 70 mil volts, porque a radiação vai atravessar a mama inteira e eu não vou enxergar diferença de contraste entre as estruturas que eu preciso enxergar dentro de uma mamografia. Beleza? Então, só rapidamente aqui, o que a gente tem dentro da mama ali? A gente tem basicamente é, gordura, certo? Tecido adiposo, a gente tem tecido fibroso e tecido glandular, né? é, que são, está ali representado nos, nos, nos dutos, dutos lactíferos, os, os lobos mamários e a gordura. E a ideia é o quê? Epidemiologicamente falando, os carcinomas, o câncer de mama, ele acomete principalmente o tecido é, fibroso e tecido glandular. Então, para eu fazer a imagem de mamografia de boa qualidade para o diagnóstico do câncer de mama, eu preciso diferenciar essas estruturas das demais, beleza? E aí veja que a gente já está falando então de um exame de raio X de altíssima delicadeza, porque eu preciso enxergar diferenças entre tecidos moles, né? Eu preciso enxergar diferenças entre tecidos moles. E só isso daí já me exige um processo de produção da radiação diferenciado. Olha só, aqui, essa coisa, eventualmente, para nós não tem qualquer significado, mas eu vou explicar para vocês o que isso aqui significa. Vê só, a linha cheia é a atenuação do tumor de mama, beleza? Lembra do negócio da água, do tecido mole, do osso, não sei o quê? Essa aqui é a maneira, a linha cheia, como o tumor de mama atenua a radiação. Aqui embaixo, ó, eu tenho a energia da radiação. A linha é, tracejada é a atenuação do tecido fibroglandular. E o, o, a linha pontilhada é o tecido adiposo. Então, veja que, por exemplo, se eu pego uma técnica radiográfica convencional. Num aparelho de raio-X convencional, que vamos supor opera ali com 80 mil volts, eu consigo ter diferença de contraste entre o tecido glandular e o tecido adiposo. Eu consigo diferenciar numa imagem de raio-X convencional a gordura do tecido fibrogandular. Só que essa não é a finalidade da mamografia. A finalidade da mamografia é a gente enxergar alterações estruturais que sejam, por exemplo, indicativas de carcinoma certo de câncer. E aí veja que essa energia de 80 aqui ó ela não é boa porque na imagem as duas vão aparecer praticamente como a mesma coisa. Só que veja que quando eu tenho uma energia menor no meu feixe de radiação, por exemplo aqui a 20, ó, eu consigo enxergar diferentes atenuações e resoluções de contraste entre o tecido, fibroglandular, saudável e ah, o carcinoma, beleza? E o câncer. Então, a ideia da mamografia é o que? Do mamógrafo. É um equipamento de raio-x, mas como a gente tem que fazer a diferença entre tecidos moles e a baixas energias, a gente consegue ter essa diferença de contraste, a gente vai ter um, um equipamento de raio-x que vai funcionar com que? Com baixas tensões, beleza? A ideia basicamente é essa: é a gente adequar a energia do meu feixe de radiação para eu conseguir diferenciar o que precisa ser diferenciado numa imagem de raio-x da mama. Então, componentes básicos que a gente tem ali no mamógrafo: a gente tem o tubo de raio-x aqui em cima, você tem um filtro aqui em cima também, nessa parte superior. Tem uma barreira de proteção, porque o que, que vai acontecer? Ó, a radiação vai ser produzida aqui e o meu receptor de imagem está aqui embaixo, tá? Pode ser ou um, um, um cassete, ou hoje você tem basicamente as placas ali que já captam esse sinal diretamente. Tem uma bandeja de compressão, no caso, essa daqui é para uma compressão localizada, e a gente tem essa barreira de proteção aqui normalmente, porque como a paciente vai estar tá ali, essa, essa barreira de proteção é para evitar ela colocar eventualmente a cabeça na frente do feixe de radiação. É, além disso, a gente tem aqui embaixo esses marcadores, né? Nesse equipamento aqui especificamente, que vão indicar a, a compressão da mama, a altura da estativa, o ângulo, porque você faz várias incidências, né? No exame de mamografia, você não faz só crânio caudal você faz médio-lateral, oblíquo, faz às vezes é, lateromedial, enfim. Você tem é, essa estativa, ela gira, né, O cabeçote do equipamento ele gira. Não para fazer imagem contínua, mas para fazer várias projeções diferentes. Tá? É, o único que vai girar é esse cabeçote, um arco pequeno, lembrem-se, é a tomossíntese mamária. Mas essencialmente os componentes são os mesmos. É, então vamos lá. Ó. A produção então de raio-x ali é normalmente no gerador de alta frequência. É, a gente tem combinações de alvo e filtro variadas aqui, tá? Pode ter alvo de tungstênio, alvo de molibdênio, alvo de ROD, já já a gente vai discutir quando usar cada um deles. A tensão, lembra lá, ó, só voltando aqui na nossa atenuação, lembra que eu tenho que produzir uma radiação de baixa energia. Até então, eu estava falando para vocês de tensões de 100 mil volts, 80 mil volts, mas veja que o mamógrafo aqui, ó, ele vai estar tá nessa faixa ó, de 20 a 35 Hoje a gente já tem alguns equipamentos que chegam até a 40 mil volts. É, com incremento de 1 kVp normalmente. A compressão, o que, que é? A bandeja de compressão. Porque veja que o raio-x não vai ser produzido aqui em cima. Ele vai ser produzido e essa radiação vai descer aqui. Ó. Como a mama tem que ser comprimida, a ideia é que essa bandeja aqui de compressão ela interfira o mínimo possível na radiação. Então, a bandeja de compressão tem que ter o quê? Um baixo número atômico, ou seja, tem que ser de números de alvos muito pequenininhos para aquela radiação majoritariamente passar autoajuste e liberação. Grades antes de fusoras. controle de exposição, hoje na instrução normativa 92 a gente estabeleceu que o controle de exposição tem que ser automático e o equipamento que não tem controle de exposição automático ele não pode funcionar beleza? Tamanho de ponto focal entre 01 e 03 Magnificação que é para fazer a imagem ampliada até 2. E esse DFR aqui é a distância foco receptor entre 50 e 80 centímetros. Essas são características gerais do mamógrafo. Então vamos lá, olha só. Essa daqui, você já vê que ela é diferente daquela imagem que eu tinha mostrado lá da ampola de raio-x convencional. Né? Essa daqui é uma ampola de, do mamógrafo. Você tem um anodo é, giratório. Mas o tamanho de ponto focal é de menor que 0,3. Você tem aqui um vidro bolo de silicado, que é o Pirex, né? tradicional Pirex, por ser resistente a calor, porque a gente produz muito calor ali. Lembra que 1% da energia que eu gasto vai de fato virar raio-x. Então os outros 99% vão virar basicamente o quê? Aquecimento. Então a gente precisa de ter um sistema que suporte altas temperaturas. Certo? E aí esse revestimento de boro, do, do vidro borosilicado aqui do Pirex também tem essa finalidade. A janela de berílio, que é por onde efetivamente esse raio-x vai sair, você vê que ele tem um número atômico muito pequeno, 4. Então praticamente todo o raio-x que sai aqui, ó, ele não vai, se, vai interferir, ele vai ser afetado por essa janelinha aqui. Beleza? Mas ele serve para a absorção das radiações de muito baixa energia, que só dariam dose no paciente. E o anodo é de molibdênio. Comparando com os alvos, né, o alvo, o anodo, da radiologia convencional, em que a gente tem lá normalmente o tungstênio, que é um alvo grandão, é o pratão, esse daqui é a moeda de um real. Por que, que eu faço isso daqui? Bem, já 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 vou mostrar para vocês no espectro. Mas, como ele é um alvo menor, eu tenho um rendimento menor também na produção de raio-x, que era é aquilo que eu estava mostrando para vocês, a influência do, do alvo. É, por que então que a gente usa o molibdênio, um equipamento que, um alvo que tem um baixo rendimento na produção de raio-x, se você compara com outros? É porque a produção de raio-x característico, nesse caso aqui, ó, é a maior razão para a escolha do molibdênio e do ródio como materiais do anodo. Ou seja, o alvo no mamógrafo, ou ele vai ser normalmente de molibdênio ou de ródio. A gente até tem hoje alguns mamógrafos que tem alvo de tungstênio também, mas tá? já já a gente vai discutir isso daí. Mas a ideia é a gente ter o que? Os raios X característicos principalmente saindo ali. Por quê? Porque o raio X característico ele se aproxima de um feixe monoenergético, ou seja, você dá aquela radiação que vai chegar na mama da paciente, Somente aquela energia, e aquela energia é a que me permite distinguir os tecidos e as diferentes estruturas que eu enxergo ali dentro. Em mamografia, a gente usa aqui ó, algumas combinações de alvo e de filtro a fim de atenuar os raios de baixa energia, que é o que eu estou falando aqui para vocês, ressaltando o feixe característico e estreitando a faixa energética. Ou seja, lembra da história do filtro, que eu lá no outro caso estava falando de filtro de alumínio? Aqui a gente vai usar o que normalmente no aparelho de raio X convencional você vai ter um alvo de tungstênio e o filtração ali de alumínio. Né? Aqui o que a gente vai usar? A gente vai usar combinações de molibdênio molibdênio ou de ródio molibdênio. E já já vou mostrar para vocês que o molibdênio como filtro não pode ser usado como ródio no alvo. Já já vocês vão entender o porquê. Olha para cá. Ó. Aqui o que, que eu tenho? Eu tenho as várias tensões que eu vou colocando no meu equipamento. Beleza? Então, aqui, ó, 5 mil volts, 10 mil volts, 15 mil volts, 20 mil volts, 25 volts, 30 mil volts. E este daqui ó, é o, o espectro se eu não tivesse qualquer filtração. Veja aqui o que eu disse a vocês: o meu interesse na mamografia é o quê? No raio-x característico. Então é onde está esse pico aqui, ó. O meu alvo é de molibidênio, então ele vai me produzir este pico aqui e este é o meu maior interesse para fazer a imagem de mamografia. Tudo bem? Pode ver que o pico aqui do molibidênio está entre 15 e 20 ali. 16 e 17. Lembra? Deixa eu só voltar para vocês para vocês entenderem aqui. Ó, entre 16 e 17, onde é que a gente está? A gente está aqui. Ó. Olha a diferença de contraste que eu produzo entre os tecidos que eu preciso enxergar dentro da mama. Então, que que o que, que é o meu, meu principal interesse? É nesse pico aqui do raio X característico. Só que veja que se eu não tiver filtração, eu produzo bastante raio X característico, mas eu também produzo o quê? Ó, essa quantidade de raio X aqui, ó, que praticamente não vai atravessar a mama. E esse raio X aqui, que não vai atravessar a mama, ele vai servir para a imagem? Não. Só vai servir para a imagem o que de fato atravessar a mama. Então, este raio-x aqui de baixíssima energia, ele só vai fazer o que na paciente? Dar dose. E dose é muito ruim, no nosso caso aqui, quando a gente fala de qualidade de exame. Por isso que não basta eu colocar o meu alvo lá e jogar elétron e fazer o raio-x. Eu preciso de desenvolver mecanismos para tentar melhorar a qualidade do meu pico aqui, ó, que é o meu raio X característico, e eliminar esse troço aqui. E aí, para isso o que, que eu faço? Eu posso, por exemplo, ó, usar o molibdênio como alvo. E olha só o que, que acontece aqui, ó. Se eu tiver molibdênio como filtro, lembra? Molibdênio no alvo e depois que eu produzo o raio X eu coloco o molibdênio no filtro. É a linha Pontilhada aqui, ó. Você vê que ele atenua. Se a gente comparar com essa curva, olha só como é que ela era antes quando eu coloco o molibdênio, ó, ele absorve boa parte daquela radiação de baixa energia. E eu continuo tendo aqui o meu pico do raio X característico. Se eu colocar o molibdênio como alvo e o ródio como filtro, olha como que fica a curva de radiação aqui, ó, na radiação de baixa energia. Então ele absorve muito bem as radiações que não vão me servir para fazer imagem. A diferença é que você tem uma intensidade aqui no raio-x característica um pouquinho menor. Mas você avalia e compara para ver a necessidade lá da mama com a combinação mais adequada. Veja agora aqui ó, o efeito da tensão no meu tubo. Então agora eu já tenho ali molibdênio no alvo e molibdênio no, frio, no filtro. Okay? E aí veja que quando eu coloco 26 mil volts de tensão lá no meu cabeçote, o que, que eu vou ter ali? Ó? Eu vou ter essa linha cheia. Ó. Você vê que ele produz um raio-x característico, ele produz aqui um outro raio-x característico também, ele absorve as radiações de maior energia ou de menor energia, ela fica desse jeito aqui. Ó. Quando eu aumento a tensão para 30 mil volts, o que, que eu faço? Eu aumento um pouquinho essa radiação de baixa energia, mantenho aqui os meus, os meus raios X característicos, e isso aqui vai influenciar o quê? Principalmente na quantidade de radiação que eu vou produzir. Né? Porque lembrem-se que, apesar de quando a gente aumenta a tensão, a gente aumenta a penetrabilidade do feixe, neste caso aqui, como eu tenho aquele filtro, ele vai absorver boa parte dessa radiação de baixa energia. E como é o mesmo é, material no alvo e no filtro, esse raio-x característico ele vai sair. E ele sai com uma intensidade muito maior. Essa daqui é muito interessante, porque lembra que eu coloquei ali, ó isso aqui é bom vocês não se preocupem que isso aqui eu vou compartilhar com vocês também. Mas essa informação aqui embaixo, ó, o molibdênio como filtro não deve ser usado para o ródio no alvo. Normalmente a gente vai usar ródio e molibdênio no mamógrafo. E agora vocês vão entender o porquê que a gente não pode ter o ródio como alvo e colocar o filtro de molibdênio. Olha só. Essa linha aqui, ó, que mistura o tracejado e os pontinhos, é a radiação sem filtro. Beleza? Coloquei o ródio lá no alvo e ta, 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 o que vai sair da ampola é isso aqui, ó. Muita radiação de baixa energia, o raio X característico, e aí a gente vai diminuindo com o aumento da penetrabilidade. Veja o que acontece se eu colocar aqui a linha cheia, ó, ródio no alvo e ródio no filtro. Que é o que. Lembra o filtro, hein, gente? Produziu raio-X, esse raio-X vai em direção à mama. Então, para melhorar a qualidade dessa radiação que vai em direção à mama, eu coloco um filtro ali na frente do feixe. Beleza? Olha o que, que o filtro de ródio faz com o nosso espectro. Eu continuo tendo aqui ó, a absorção da radiação de baixa energia, continuo tendo o meu raio-X característico, é óbvio que ele diminui de intensidade, mas eu continuo tendo aqui a minha radiação de interesse. Isso é o ródio no alvo. Ródio no filtro. Olha o que acontece agora quando eu coloco o ródio no alvo e o filtro de molibidênio, que é a linha pontilhada. Ele, de, Tudo bem, ele absorve a radiação de baixa energia, só que veja o que, que ele faz aqui ó, com raio-X característico. Ó. Ele some com raio-X característico. Então, essa combinação aqui, lembra que o que me interessa para fazer a imagem em mamografia é este pico aqui. ó. E se eu tiver ródio no alvo e molibdênio no filtro, o que é que ele faz, ó? Ele absorve. Então essa combinação aqui é muito ruim. Porque você ainda consegue produzir algum raio X, mas você perde o raio X característico, que é o que a gente tem maior interesse. Beleza? E aqui, ó, a gente tem, eu trouxe outros espectros é... Para várias combinações de alvo e de filtro, só para a gente ter uma ideia da comparação entre elas aqui. Ó. Molibdênio no alvo, molibdênio no filtro. O espectro é esse. Está vendo o raio-x característico aqui? Ó. Molibdênio no alvo e ródio no filtro. Pode? Pode. O que não pode é ao contrário. É o ródio no alvo e o molibdênio no filtro. Mas veja que quando eu tenho o molibdênio filtrado com ródio, eu também tenho aqui o meu raio-x característico e tenho esse espectro aqui com essas características. A combinação ródio no alvo, ródio no filtro. Também tem uma, um espectro que pode ser interessante para produzir algumas imagens. E eu trouxe esse daqui só para a gente comparar, ó, porque esse aqui é um alvo de tungstênio. O tungstênio é o mesmo material que a gente usa no raio-x convencional, na, na tomografia, que a gente usa para produzir a radiografia de alta energia. Mas veja que quando eu coloco aqui ó, uma tensão, sei lá, de 28 kV eu produzo uma quantidade de raio x de maior energia além do raio x característico. Beleza? Então o que que faz? De um modo geral, eu torno essa radiação um pouco mais penetrante. Se a gente compara este espectro, por exemplo, com a combinação molibdênio-molibdênio, que a gente tem uma quantidade considerável de radiação aqui, ó, com 22, 23, 24 kV, Perfeito, Janete. É isso aí, porque veja que se eu tenho um espectro que é mais penetrante, onde que eu vou ter mais dificuldade de diferenciar estruturas em mamas mais densas? Beleza? Então, normalmente, esse alvo de tungstênio ele pode ser utilizado. Não significa que você não consiga fazer com as demais, mas ele pode ser utilizado, por exemplo, em protocolos para fazer imagens de mamas mais densas. Não sei se vocês são dessa época aqui, mas vou, vou fofocar mesmo, a gente está dentro de casa. Mas a gente tinha uma colega aqui na Anvisa que tinha mamas muito densas. E elas tinham, assim, mamas muito grandes mesmo. E ela tinha muita dificuldade de fazer mamografia nos equipamentos tradicionais. Quando chegaram esses equipamentos com alvo de, de tungstênio, melhorou muito a qualidade do exame dela. Ela veio me contar esse relato. Justamente pelo fato de você conseguir uma radiação com uma quantidade de radiação de interesse com é, um alvo mais adequado. Beleza, gente? Então lembra que eu falei para vocês que a gente acelera os elétrons aqui, né? E eles vão bater lá no alvo. Este, essa largura do feixe aqui, né? Que é o que a gente chama do feixe de elétrons. Ela quando ela bate ali no meu alvo, ela tem um tamanho que a gente chama de tamanho real do ponto focal. Só que o que efetivamente vai sair aqui em direção ao paciente, ó, que é o que a gente chama de tamanho efetivo do ponto focal, ele na verdade é menor do que o tamanho daquele feixe original. Pelo fato dessa superfície aqui do meu alvo ela ser angulada. Beleza? Veja que se ela fosse reta aqui assim, né, o, o tamanho do ponto focal seria esse. E agora aqui, ó, quando você tem essa superfície angulada, ele sai com um estreitamento maior, que isso é muito bom, para gente, a gente ganhar resolução espacial da imagem. Outro fenômeno que é muito importante que acontece no e é muito usado na mamografia é o efeito anódico. Porque existe uma consequência pelo fato do anodo ter esse formato aqui. Quando essa radiação, ela, esses elétrons, eles incidem aqui, ó, veja que, vamos supor que aquelas interações com o alvo aconteçam majoritariamente naquele ponto. Se a gente olhar aqui e vocês vejam aqui, ó, que esses, essa radiação que vai ser produzida nesse ponto, a que vai sair para o lado de cá, ó. Ela vai ser atenuada pelo próprio anodo, uma parte dela. Enquanto que essa daqui que vai sair para o lado de cá, ela praticamente não vai interagir com o anodo e vai chegar direto lá de lá. Então o que, que a gente faz? Em razão do formato do anodo e da maneira como a radiação vai ser produzida ali, a gente tem uma distribuição não uniforme do raio-X. Ou seja, quando a gente está mais perto do, anodo, do, do eixo de rotação dele, a intensidade do raio-X vai diminuindo. Aí você fala, pô, mas isso aí é ruim, né? Porque o ideal é a gente irradiar a mama de uma maneira uniforme para a gente ter uma imagem uniforme. Mas na verdade não, porque olha só. Veja que a mama, pela própria anatomia dela, especialmente quando ela está comprimida, ela até tem uma porção em que ela tem uma espessura mais ou menos uniforme. Mas quando você vai chegando em direção à areola o que, que ela vai fazendo? Ela vai ficando mais estreita. Então, o efeito anódico, que faz com que aquela radiação mais perto do eixo vá ficando menos intensa, é super adequada para a gente fazer a imagem da mamografia. Por quê? Porque você consegue compensar essa espessura menor mais perto da areola, comparando com o restante da mama, jogando menos radiação aqui. Por quê? Por que, que eu preciso jogar menos radiação? Ué, porque o tecido que eu tenho que atravessar ele é menos espesso. Beleza? E aí você acaba assegurando uma irradiação do seu receptor de imagem de maneira mais uniforme. Beleza? Então essa daqui ó, é só uma curva que mostra como que vai diminuindo a intensidade relativa dos raios. x E você vê que ela se adequa, assim, mais ou menos, né, obviamente, à anatomia da mama quando ela está comprimida beleza então a gente usa esse efeito anódico aqui né e inclusive tem um, um, uma angulação no, no alvo né no no, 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 no no tubo de raio x para a gente tornar esse é, esse esse feixe de radiação mais adequado à anatomia aqui e também para minimizar assim essa questão do feixe aqui isso aqui é muito importante a gente falar né o feixe de, de raio-x na mamografia, ele é cortado aqui. Então, você veja que para o lado de cá, a gente não tem raio-x, que é onde a paciente vai estar. E isso é importante a gente falar, porque existe um mito né, dentro da mamografia, que é a questão do uso dos, dos protetores, dos EPIs. Né? Ah, fui fazer mamografia e não me deram protetor de tireoide. Usar protetor de tireoide não faz sentido do ponto de vista da proteção radiológica, uma vez que... Esse feixe de radiação aqui, ele é cortado, ele só vai irradiar da mama para cá. Chega a radiação na, no tórax da paciente? Pode até chegar, mas é radiação espalhada, é muito pouco o que chega. Beleza? E não justifica você, por exemplo, colocar protetor de tireoide, que é uma coisa que pode interferir, inclusive, no que vai sair no exame. Não existe justificativa técnica para a gente exigir protetor de tireoide em serviço de mamografia. Beleza? Porque pela própria geometria do feixe de radiação aqui, ó. O feixe ele é cortado. Ele é cortado 90 graus aqui. E essa radiação direta, que é produzida lá pelo nosso equipamento, ele vai chegar somente na mama. Beleza? É, esse aqui é um painel de um equipamento. Então vejam aqui que existem várias, é, vários parâmetros que estão indicados ali. É... Aqui a, a, te, a técnica, né? KV, MAS, é, o, o uso do controle automático de disposição, isso é uma exigência que está ali. Aqui a combinação alvo e filtro, está vendo? Que esse equipamento aqui ele só dá como. Vocês não estão vendo, né? Óbvio, que não é exame de vista. Mas ele tem três combinações possíveis: molibidênio e molibidênio, molibidênio ródio e tungstênio ródio. Beleza? E aí está acesa ali ó, a luzinha do meio, são três luzinhas aqui. Nesse caso aqui, está selecionado ali o molibdênio como alvo e o rod como filtro. Então, você vê que esse equipamento, ele sequer permite aquela combinação que é ruim, beleza? É, e todos esses aspectos aqui, essas informações, o que tem que estar disponível e visível no equipamento, a gente descreve lá na Instrução Normativa 92. Modos de operação. Bem, a gente tem o modo de operação que hoje está previsto na, na normativa é o modo de operação automático, certo? Em que o aparelho seleciona o KV de acordo com a espessura da mama comprimida, dando também um MAS adequado. Ou seja, é um sistema automático. Tá? Existem vários mecanismos pelos quais o equipamento ajusta a técnica radiográfica à mama. certo? Os equipamentos mais antigos eles ajustavam a técnica pela compressão. Então, por exemplo, a mama que está mais comprimida, você não precisa de tanta radiação, de tanta penetração de radiação. Se a mama comprimida ela fica mais espessa, que é o caso da mama mais densa, ele vai usar uma técnica com a radiação mais penetrante. Mas esse ajuste ele era parametrizado pela compressão da mama. Tanto que antigamente tinha esse, esse procedimento. Né? Você ia lá com a compressão automática, a hora que o equipamento parava, o técnico vinha né, e apertava um pouco mais para tentar usar uma técnica que não fosse. É, tão agressiva do ponto de vista da proteção radiológica. Era agressivo com a mulher, mas não era agressivo do ponto de vista da radiação. Enfim. É, mas o que, que acontece? Os equipamentos mais modernos, o que, que ele faz? Você posiciona, comprime a mama, o equipamento ele faz um micro disparo, então ele joga um raio-x ali, ó, pum, e mede. Ele mede o que? A quantidade de radiação que está chegando no meu receptor de imagem. E aí ele fala, opa. Essa técnica aqui está boa, precisa aumentar o KV, precisa aumentar o MA, ele ajusta automaticamente para você jogar na mão a quantidade de radiação adequada para produzir a melhor imagem. Beleza? É, aí tem outros dois, né? o semiautomático e o manual. É, isso aqui hoje em dia já não está mais previsto pela legislação, mas né? é, inclusive isso coloca o equipamento em, em nível de restrição, inabilita o uso dele mas é só para vocês saberem que essas coisas já existiam. É, então, como eu estava falando, ó, é muito importante a gente conhecer como é que funciona o controle automático de exposição. O que, que ele é? Aqui é só para a gente entender. Ó, a gente tem lá o foco onde está sendo produzido o raio-x, tem o diafragma que vai colimar esse feixe, tem o sistema de compressão da mama, né, que é a bandeja, aí eu tenho aqui a grade difusora. a mama ela vai ficar aqui, né, nessa posição, e Debaixo ali do meu receptor de imagem eu tenho essas fotocélulas. O que é isso? É um detector de radiação, porque o equipamento ele já vem com as especificações técnicas de qual a quantidade de radiação que tem que chegar ali para você sensibilizar aquele receptor de imagem adequadamente, certo? E a partir desses parâmetros que são determinados pelo fabricante do equipamento o equipamento tem condições de ajustar a técnica a cada mama que é posicionada ali, fazendo essa medida usando essas fotocélulas aqui embaixo, que ficam embaixo do meu receptor de imagem. Beleza? Então, o controle de automático de exposição, que a gente também chama de fototemporizador, ele é um sensor de radiação pode ser um, pode ser quatro, pode depende do, do, do equipamento um amplificador e um comparador de voltagem para controlar essa exposição. O sensor ele é uma câmera de, câmera de ionização simples ou uma disposição de diodos semicondutores, que são os detectores de radiação. E ele mede o fluxo de fótons de raio-x, ou seja, a quantidade de raio-x residual que atravessa a mama, a grade antidifusora e o receptor de imagem. Beleza? Então, o que, que ele faz? Se está chegando radiação demais, ele para o equipamento. Na verdade, o ideal é ele funcionar no ajuste da técnica para você produzir a melhor imagem. Então está ali, ó. ele permite o ajuste dos parâmetros do feixe de raio-x para produzir a melhor imagem com a menor dose para o paciente. Compressão da mama, igual a gente estava falando aqui. Poxa, por que comprimir a mama? Isso é importante a gente compreender. Né? A compressão da mama, apesar de ser o, o, o karma né, do paciente que vai ser submetido à mamografia, ela é muito importante do ponto de vista da, da qualidade da imagem e da, e da segurança, inclusive, para o uso do equipamento na paciente. Então, olha lá, ele tem como objetivo a uniformização da espessura e a redução da radiação espalhada, beleza? A placa de compressão que vai ser colocada ali, ela deve pro produzir uma atenuação de, no máximo, equivalente a 2 milímetros de polimetrometacrilato. O que é isso? Lembra que a bandeja ela vai ficar na frente do feixe de radiação. Então, ela tem que ser desenvolvida com um material que interfira o mínimo possível. Beleza? E aí a referência que a gente tem na literatura é o, o PMMA, que é esse material que a gente usa que tem uma baixa atenuação do feixe de radiação. E o sistema automático de compressão tem que garantir força de compressão no dispositivo entre 150 e 200 N, indicando o valor dessa compressão. O que, que é isso? É... A compressão hoje ela é automática, beleza? Então o que, que você faz? Você posiciona a paciente no equipamento. E tem um pedalzinho que você vai abaixando essa bandeja e essa bandeja ela vai comprimindo essa mama até uma hora que ele para automaticamente. Certo? Ao final dessa compressão, isso faz parte dos, dos testes de controle de qualidade, essa compressão tem que ficar entre 150 e 200 N. E esse valor tem que estar indicado ali. É, só para vocês terem uma ideia aqui, ó, essa mama e essa mama são a mesma, essa daqui sem compressão. E essa com compressão. Então veja que a mama, quando ela está comprimida, você consegue enxergar as estruturas aqui ó, de uma maneira muito melhor. Lembra daquela história do espalhamento de radiação que eu tinha falado, da grade antidifusora? Então, quando você não tem a mama comprimida, como ela é mais espessa, você aumenta essa probabilidade de espalhamento. E lembra que o espalhamento ele significa o que na imagem? Borramento. Veja que se você compara o, essa imagem com essa. Essa aqui tem uma resolução espacial e um borramento muito menor do que essa imagem do lado de cá. Fui, Glaucio. Perfeito. Vamos mostrar isso aqui. Perfeito, perfeito, Glaucio. Isso aí. Na verdade, a gente trocou a unidade, a gente trouxe para o sistema para o padrão internacional, sistema internacional. É, é porque são 200 newtons, né? Antes era quilograma-força. Mas aí, você, fazendo um ajuste com a aceleração da gravidade, a gente estreitou a faixa de, de tolerância. Qual a norma, é. A gente estreitou a faixa de tolerância. Então, olha só, aqui são quatro aspectos que justificam tecnicamente a gente fazer a compressão da mama. É... É, a, a gente diminui a distância entre o objeto e o receptor de imagem. Isso melhora a resolução espacial. É só você ver aqui. Ó, o meu receptor de imagem é a tela, beleza? Se eu estou com a mão longe do meu receptor de imagem, o que, que eu tenho ali? Ó? Vou perdendo a resolução do contorno da minha mão. Quanto mais perto a minha mão estiver do meu receptor de imagem, melhor é visualizado o contorno da minha mão. Vocês conseguem perceber isso? A ideia é essa. Quando a gente comprime a mama, a gente aproxima as estruturas do que? Do meu receptor de imagem. E isso melhora a observação das estruturas, beleza? É, quanto menor a espessura da mama, menor o espalhamento e melhor a resolução de contraste. E quanto menor a espessura da mama, menos dose para paciente também, porque eu vou precisar de uma radiação que não precisa ter tanto poder de penetração quanto o caso. Se ela tivesse sem compressão, que seria uma mama mais espessa. Que a gente não torna a mama mais densa ou menos densa. O tecido está lá. Beleza? Então está ali. Ó. As vantagens de novo. Melhora a resolução espacial, resolução de contraste, reduz dose para o paciente. É... Quando a gente faz a imobilização da mama, isso também é uma finalidade da compressão. A gente diminui as borras, os borrões por movimento. A espessura uniforme garante uma densidade ótica uniforme. Você diminui o espalhamento de radiação e melhora a resolução de contraste. Esse dor aqui não é menor dor, não, tá, gente? É distância objeto-receptor. O tradutor aí, o revisor da tradução foi sacana para <laughs> colocar isso daí. Mas quando você tem uma menor distância objeto-receptor, você melhora a resolução espacial, que é o que eu estava mostrando para vocês. Então, cara, é, é porque assim. É, não É, é porque essa é, uma, é uma pergunta que ela é, ela é importante. Isso. É. É uma boa resposta. Mas assim, a justificativa ela ainda é técnica. Pelo seguinte. A gente ainda não tem uma tecnologia de imagem. Porque vamos pensar aqui, ó, quando a gente fala de câncer de mama. A gente está falando normalmente de você identificar estruturas que são submilimétricas. Então você tem que chegar a estruturas que são de um milímetro e às vezes até menores que um milímetro. E hoje, nas tecnologias disponíveis que a gente tem, a gente ainda não desenvolveu uma tecnologia, e aí não importa se é homem ou se é mulher, que te dê uma resolução de imagem tão boa quanto o uso do raio-x. Fala-se muito de substituir, por exemplo, para a ressonância das mamas. Existem alguns casos em que você fazia a ressonância das mamas e a ressonância você não, não, demanda, não demanda compressão. Só que em termos de. Primeiro tem estruturas que você não enxerga tão bem numa ressonância magnética de mama. Então, assim, a justificativa hoje para a gente manter o raio-x e a compressão e tudo isso, esse sofrimento, ainda é em função do resultado que a gente tem para a visualização das estruturas que a gente tem que identificar ali para fazer o, o diagnóstico precoce. É, o raio X ele ainda é o padrão ouro para a gente enxergar a anatomia no corpo humano, certo? A gente até aprimora, por exemplo, a técnica. Antigamente, tipo 80 anos atrás, a gente usava raio X, né? Aí depois, vão surgindo novas tecnologias, mas que ainda são fundamentadas na mesma coisa. Por exemplo, a tomografia, a tomografia é o padrão para você enxergar a anatomia até hoje. Você vai aprimorando o equipamento, mas a tecnologia em grosso modo é a mesma de quando ela foi inventada, é você jogar raio X em várias direções e fazer uma reconstrução. Certo? É... tomara, tomara que a gente consiga identificar outros métodos que possam substituir o raio-x. Mas é muito difícil. Hoje a gente ainda não tem algo que seja melhor do que o raio-x para enxergar essas estruturas. Então, é a compressão. Fala aí. Bom dia a todos eu já vi um artigo, né, alguns artigos que falam sobre autocompressão é, é um, um quesito aí, uma questão mais experimental em que eles fazem alteração no mamógrafo para permitir que além da técnica o paciente possa fazer autocompressão e os relatos né, nos artigos é que geralmente a paciente é que ela quando ela, ela mesma tem o controle da compressão ela reclama menos de dor e ela costuma comprimir tanto quanto o que o técnico faria, ou até mais. Então, às vezes é uma questão também, pode ser uma. E aí eles levantam a questão que pode ser um, mais uma questão psicológica, falando, né? é, e não necessariamente é, da, da, compreensão, da compressão em si. E até quando a gente estava fazendo algumas inspeções, é, algumas né, eu ouvi de técnicas, elas falando que até só de ouvir só o barulho da bandeja, a mulher já começava a reclamar de dor, não, sabe? Lá. E aí ela fica lá, ah, mas a bandeja não está nem comprimindo ainda, ela está descendo. Então, existem é, estudos hoje em dia que o pessoal tenta meio que mudar o Adeus foco é, né, cara? Para, que, é para reduzir o incômodo durante o, o exame. Eu já, eu, engraçado você comentar isso daí. Eu não, eu não, não, não vi esses estudos para mamografia, mas eu já tinha ouvido para consulta ginecológica da paciente fazer a introdução do espéculo ao invés do médico. Que isso, eu estava eu vendo já alguns protocolos que falam que é humanizar o exame ginecológico, porque muitos têm essa queixa da questão da introdução do espectro mas, quando a paciente faz essa introdução, você tem menos queixas, estatisticamente, do exame. Então, talvez seja uma coisa assim, né, essa questão da, da invasão e tal. É, eu não sei exatamente se existem estudos, mas, assim como na mamografia é, convencional, assim, com raio-x... Uh, se usa também fazer um exame de, de ultrassom para complementar o exame. Então, também não é tão perfeito assim só a, mammo, a mamografia. Então, por que, que também não se usa isso com uma, to, com uma ressonância mais ultrassom? Não seriam técnicas que poderiam aliviar, então, esse sofrimento? E só uma dica aqui para o pessoal, para as mulheres. Eu, na minha época, quando eu fazia assim, antes da ainda menstruava, eu procurava evitar de fazer as mamografias no período pré-menstrual. Eu podia marcar. Passou a menstruação, eu fazia. Então, quando era o período de fazer. Então, é uma orientação que eu deu que eu não sei porque que os ginecologistas não falam sobre isso, né? Porque é uma, região, uma época pré-menstrual, a que mama é mais, mais sensível, né? Então, é só isso, uma recomendação. Ótimo. Aí. É, gente, é, aquilo que a Glaucia tinha falado. A questão da compressão também tem essa importância de a gente, às vezes, é, se você não tinha essa compressão, por exemplo, essas duas estruturas, considerando que o raio-x veio de cima para baixo aqui, ó, elas iam aparecer, mesmo com grade antidifusor, no mesmo local. E o fato da gente comprimir essa mama aqui, ó, você melhora a questão da visualização de estruturas que poderiam aparecer superpostas. Então, isso é uma outra justificativa para se fazer a compressão da mama ainda. Certo? Teoricamente, a gente usa compressão manual, né? a gente entendia, com a paciente usa prótese, com prótese de silicone. Hoje já não usa mais isso? Então, para fazer o exame. Obrigado, Silvia, pela pergunta. Bom te ver. É. Existem manobras que são feitas aí, eu, assim, eu não, não tô na minha Seara né, que é, mas existem manobras que são feitas pela, na hora de fazer o posicionamento da mama, que você consegue deslocar um pouco a, a prótese para aparecer melhor a estrutura. É, bom dia. Fala. Eu trabalhei muito tempo com mamografia, então tá, só vou falar rapidinho porque não é né, aí do, da palestra. A Flávia é tá, gente. É, é, é o é, então, paciente com prótese é sempre curioso, né, para a gente fazer a mamografia. Mas a gente tem os protocolos nacionais, aí o PNQM vem falando sobre a prótese e os internacionais também. É, a gente faz uma leve compressão, acho que tá aí. A gente faz uma leve compressão, né, no conjunto prótese mama. É, e aí, depois, obrigatoriamente, né, se não tiver nenhuma restrição na prótese, a gente vai fazer uma manobra que chama manobra de Eckland, que a gente desloca a prótese para trás, pinçando a mama dessa paciente, ficando só tecido mamário, e aí a gente pode fazer a compressão normalmente. É isso, o protocolo, o protocolo é isso. Qualquer tipo né, de técnica que é colocada a prótese, é claro que quando é atrás né, do músculo facilita um pouco, mas tem algumas situações que inviabilizam prótese aderida ou é, suspeita de rompimento de prótese não são todas as pacientes 100% que a gente consegue fazer. É, então, gente, a, né, o você é, vai hoje os equipamentos neles né, já vêm setado protocolos que a gente consegue fazer utilizando controle automático de exposição. Antigamente não, né? a gente tinha que tirar o controle de exposição e setar os parâmetros, né? KV e MAS. Mas em relação à compressão, eu consegui controlando né? a compressão mesmo numa mamografia normal, conseguir controlando essa essa compressão. Eu não vou dar a compressão máxima quando eu estiver radiografando o conjunto mama-prótese. Aí não, vai ser uma compressão leve só para é, é, firmar a mama né? para dar uma certa estabilidade. Mas não é a compressão que a gente dá numa mamografia normal, não. Tem que ter um protocolo bem instituído para radiografia de mama com prótese. Obrigado, Flávia. É, é, é plateia, boa, plateia boa é assim, né? a gente vai conversando, é bom que tá aqui, todo mundo se conhece, é muito bom, gente. Então, assim. Vou falar para vocês agora sobre o, o exame de magnificação. Só para a gente entender então as diferentes bandejas de compressão que a gente tem, tá? A gente tem essa bandeja aqui que é a bandeja normal, é, mas a gente tem, por exemplo, uma pode fazer uma compressão local em caso de fazer a necessidade de fazer uma magnificação, que é uma ampliação da imagem, e tem a bandeja que é mais voltada para fazer agulhamento, que é a famosa bandeja da biópsia lá, né? É, você faz a imagem de mamografia, identifica o local que você deseja biopsiar e aí você precisa de ter meios para chegar àquela região. E aí ela é, uma, ela é furadinha assim. é, Então, basicamente, como é que a gente faz a ampliação de imagens? Afastando o, o objeto do, do, do receptor. Né? Assim, a gente perde em resolução, né? do, do caso da minha mão aqui, né? o contorno da minha mão está muito fidedigno aqui, e à medida que eu vou afastando, eu vou tornando a minha imagem da mão maior, mas eu vou perdendo a resolução de contorno. Mas normalmente você já tem uma mamografia que indica um achado radiográfico para o qual é necessário fazer essa ampliação. Beleza? E aí a técnica é aquela ali mesmo: você vê que o receptor de imagem está aqui embaixo e você coloca um distanciador aqui da mama e faz a compressão e faz a imagem. Certo? Essa aqui ó, é a mama sem a magnificação. Aí você faz a compressão local, e isso aqui é uma ampliação dessa região aqui. Ó. Então você vê que você consegue enxergar as estruturas ali bem melhor. Beleza? É... Mas é isso. Normalmente você vai fazer uma ampliação e, um... e ressaltar as áreas em que você já tem achados radiográficos que justifiquem fazer essa, essa magnificação. Porque existem algumas consequências aqui, né? A paciente fica mais próxima ao cabeçote do equipamento, aí você precisa fazer alguns ajustes de técnica também, porque isso impacta na dose. Avaliação de qualidade da imagem. Né? O simulador, famoso Phantom de mama, né? Que tem que ter registro na Anvisa, tá, gente? Depois a gente conversa sobre isso, mas o Phantom, o simulador de mama, tem que ter registro na Anvisa. O que, que ele faz ali? Ele simula as estruturas que têm que ser visualizadas na mamografia. Porque é isso, né? no fim das contas, não adianta o KV estar tá ok, a UMAS tá ok, a compressão tá ok, se você não tiver, por exemplo, enxergando as estruturas que você tem que enxergar em uma mamografia. E aí o simulador de mama ele é isso aqui. Ele é um, um, uma estrutura, né? uma, uma peça normalmente de acrílico, em que dentro você tem uma série de outras estruturas que simulam fibras, massas e calcificações, que são normalmente os objetos de maior interesse quando você vai fazer uma imagem de mama. Beleza? Então tá lá, ó. Esse aqui é o, é o, é o simulador padrão do, do ACR, que é o Colégio Americano de Radiologia. Existem outros registrados? Existem, mas eu resolvi trabalhar com esse aqui com vocês. Mas veja que quando você faz a radiografia, a mamografia do simulador, você vai ver quantas estruturas dessas aqui você consegue enxergar. Então veja que essa estrutura aqui, por exemplo, da fibra, ó, essa mais grosseira, ela tem diâmetro de 1,56 milímetros. Se eu enxergo na minha imagem só essa e essa, significa que eu consigo identificar uma fibra com um, até 1,12 milímetros. O que, que a legislação estabelece? Que a gente precisa enxergar fibras com 0,75 milímetros de diâmetro. O que significa que nesta imagem do simulador ali, eu preciso enxergar quantos, quantos palitinhos daquele ali? Um, dois, três, quatro. Então, se eu enxergar esses quatro aqui, ó, ele já atende o que a normativa estabelece. Mas ele não pode ir além da normativa? Opa! Então, aqui, ó, se você conseguir enxergar mais, quanto mais melhor. Beleza? A próxima estrutura aqui, ó, é para simular as microcalcificações. Por que, que a gente fala de, de microcalcificação, de massas, coisas? É porque, gente, a gente, é, infelizmente, a gente não vai ter muito tempo para falar sobre isso. Mas a gente vai falar da epidemiologia do câncer de mama, tá? A identificação dessas estruturas, ela está epidemiologicamente relacionada à incidência do câncer de mama. Ah, então quer dizer que uma mama que tem microcalcificação tem câncer? Não. Mas epidemiologicamente, a gente tem ali quase 50% dos casos de câncer de mama. Então, você enxerga na imagem da mamografia a microcalcificação, entendeu? Então, assim, é lógico que você tem 50% em muitas mamas que têm microcalcificações, mas que não têm câncer. E aí entra a questão do diagnóstico clínico, a complementação com ultrassom, ressonância, blá, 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 blá para o médico fechar esse diagnóstico. Mas veja que a gente precisa, se você identifica uma microcalcificação, e aí que entra a questão do tamanho ali, ó, que a microcalcificação é um diâmetro de 0,32. Por quê? Para a gente tentar pegar esse, fazer esse diagnóstico precocemente. Né? Só lembrando que a na própria anatomia do câncer de mama, ela é uma anatomia que é muito desafiadora para a medicina. Né? Porque você tem aquela massa que é visualizável eventualmente a depender do estadiamento ela é palpável mas pelo, como o próprio nome sugere o câncer ele tem essas ramificações e a extensão dessas ramificações não é visível na imagem não é visível nem para o cirurgião que abriu está com a mama aberta ali tanto é que para o tratamento do câncer de mama o protocolo inclusive após uma intervenção cirúrgica uma mastectomia uma quadrantectomia é fazer o quê? Radioterapia. Você irradia a mama como um fator de segurança, porque você pode não ter tirado toda aquela estrutura. Porque essas ramificações que aparecem a partir daquela massa central não são visíveis para o cirurgião. Lógico que ele normalmente é conservador, ele vai tirar um pouco a mais. Mas ainda assim, para você ter a garantia da eficácia do tratamento, a maioria dos serviços tem como protocolo encaminhar paciente pós-cirurgia para a radioterapia. Fazer umas sessões lá. Beleza? E a massa a mesma coisa. Então veja que, por exemplo, nas microcalcificações aqui, ó, eu tenho 5. 0,54, 0,40, 0,32, 0,24, 0,16. Eu preciso enxergar quantas aqui? Pelo menos 3. Beleza? E as massas, a mesma coisa. 2, 1, 0,75, 0,5025. Eu tenho que chegar a pelo menos 3 dessas massas aqui. Beleza? E essas massas aqui, elas vão tendo uma densidade ótica já mais próxima do parênquima mamário. Por isso que a gente avalia um de outras coisas quando a gente faz a imagem do simulador. A gente vê a resolução de contraste, a gente vê essas estruturas, porque aqui, tá, é, aqui é, um, é, um, é uma representação né, que eu fiz. Mas, é, quando você vai pegar uma imagem mesmo, você vai vendo que é, é tênue a diferença ali. E você precisa enxergar essas diferenças tênues. Dose glandular média. Isso aqui foi uma, uma, uma alteração que a gente fez na legislação em relação à portaria 453, que a portaria 453 ela usava como parâmetro a dose de entrada na pele do paciente. E aí a gente mudou para a dose glandular média, que eram as referências internacionais todas já tinham caminhado para isso. Né? É... Esse aqui é o recorte do anexo 2 da instrução normativa 92. Então você vai vendo aqui que, por exemplo, à medida que a gente vai aumentando a espessura da mama, a dose glandular média ela também vai aumentando, né? É, os níveis de tolerância também estão estabelecidos lá na legislação. Isso aqui é só para vocês entenderem o efeito dessa dose glandular média com atenção. Porque lembra que eu falei para vocês que para mamas mais espessas a gente usa técnicas com radiação mais penetrante? E olha o que, que acontece quando a gente tem mamas mais espessas e a gente vai colocando técnicas com a radiação mais penetrante. O que, que vai acontecendo com a dose glandular média? Por exemplo, ó, se você pensar que uma mama com 6 centímetros comprimida, se eu faço uma técnica radiográfica de 25 kV, ou seja, 25 mil volts no cabeçote, olha a dose de radiação que eu dou naquela mama se eu comparar, por exemplo, com 30 e se eu comparar com 35 mil volts. Então isso justifica o que Você ajustar essas técnicas para a espessura da mama. Quando a mama é mais espessa, quanto maior for a capacidade de penetração da radiação, Menor é a dose para paciente. Beleza? Esse gráfico aqui ele ilustra muito isso. Essa, essa unidade aqui que está em milirad, mas só para vocês entenderem aqui, o milirad lá no, na, na legislação, você vê, ó, a dose aqui está em miligrei. Tá? Mas é, a conversão é essa. Então aqui seriam 6 miligreis, 5 miligreis, 4 miligreis, 3 miligreis. Então, olha como a gente já começa, a, mesmo isso não sendo parte do nosso, do nosso, da, nossa, da nossa atribuição, mas olha como a gente consegue já aliar as coisas, ó. Por exemplo, uma mama com 6 centímetros comprimida aqui, ó, que teria como dose de glandular média de referência 2,4, seriam 240 lá, ó. Então, ó, 6, 240 estaria mais ou menos aqui, ó. O ideal seria você usar o ou 30 ou 35 para dar uma dose menor. Beleza? É essa que é a ideia. Fazendo o caminho contrário, né, do que seria a o trabalho do, dos profissionais dando do serviço. Gente, aqui só rapidamente, porque o processamento e, e o uso do filme como receptor de imagem está em franca decadência, né? É só título de registro mesmo, porque ainda pode acontecer, né? é, Mas assim, hoje praticamente toda a mamografia ela está digital mas o, o filme basicamente o que, que ele é ele é uma emulsão com cristais de prata em cima de uma base plástica, beleza? É, esses cristais aqui, eles são sensíveis à luz, por isso a questão da câmara escura, tá? É, a sensibilidade desses cristais à luz é maior do que a radiação ao raio X, e aí isso aqui envolve, por exemplo, a correta posição do filme, do filme é, Dentro da, da, do ecrã, né, da, do, do chassi. Porque a tela intensificadora, que é essa branca aqui, ó, ela transforma o raio-X em luz. A ideia é essa. Então, para você melhorar a sensibilização do filme radiográfico, você tem essa tela intensificadora aqui, que quando o raio-X bate ali, ele transforma aquilo em luz. Está vendo aqui? Ó, o pretinho aqui é o raio-X. Na hora que ele bate na tela intensificadora, ele transforma isso daí em luz. Só que aí, a posição do filme dentro do chassi, lá do, do, é, ela tem que ser colocada dessa maneira, certo? Porque, veja que se esse raio-x é transformado em luz aqui em cima, ó, este ponto com o achado radiográfico, ele vai cobrir uma área maior dentro do filme. Enquanto se ele for colocado por baixo, o raio-x vai atravessar o filme radiográfico, não vai praticamente sensibilizá-lo, mas essa conversão vai acontecer aqui, ó, e você vê que a área com aquele achado radiográfico vai ficar menor do que do lado de lá. Então, você melhora a resolução da imagem. É, bem, então, à medida que a exposição vai aumentando, você vai aumentando a quantidade de cristais que são sensibilizados, e o processo de revelação é justamente isso. Ó. Ele, ele conclui a transformação da prata em prata metálica, faz um processo de oxirredução. O fixador retira da emulsão os cristais que não foram sensibilizados e a lavagem você tira esses químicos do filme. Passando rapidamente por isso aqui. Beleza? Mas veja assim, essa questão, a importância. Do, da revelação com a técnica adequada, né, conforme o fabricante estabelece, porque a gente tem essa questão também da responsabilização é, do, das instruções de uso do fabricante. Mas, opa, eita, fiz, fiz besteira aqui, mano. Apertei o botão errado, desculpa. Embora. Obrigado. Obrigado. É... E aqui é a processadora, a processadora automática. Você entra com o filme do lado de cá, então ela passa no revelador, passa no fixador, passa na água, seca e sai o filme do outro lado lá. Não vou ficar falando muito disso aqui, só estou falando porque existe uma parte lá na nossa legislação que ainda fala dos testes que tem que ser feitos no caso da mamografia convencional. É, e um deles é a sinistometria. Então o que, que você faz? Você vai testar o seu sistema de processamento. Você tem o sensitômetro, que é um equipamento que sensibiliza aquele filme radiográfico em uma escala aqui ó, de 21 tons de cinza, beleza? E aí você revela aquele, aquele filme, e aí a gente vai depois com o densitômetro que ele vai medir a densidade ótica e você vai fazer a curva característica daquele filme ou seja você consegue identificar qual é a sensibilidade daquele filme que existe um padrão que é estabelecido na literatura em linhas gerais muito rapidamente é isso tá é... como eu falei para vocês a realidade nossa é outra hoje a gente já está na mamografia digital e a mamografia digital, obviamente, ela dispensa a câmera escura, porque você não lida mais com filmes fotossensíveis. E processadora. E, basicamente, a gente tem dois tipos. Ou a de detecção direta, que a gente chama de DR, em que o detector. Você vê, ali no, no aquele outro caso, a gente tinha o um raio-X que atinge uma tela intensificadora que transforma aquele raio-X em luz e a gente pegava a luz no, no, no filme, no receptor de imagem. Aqui, agora, na, de, na de detecção direta o receptor já é sensível diretamente ao raio X, então bateu o raio X ele já registra aquele sinal. E aí você tem detectores de seleniumófilo, principalmente. E a de detecção indireta que é o CR, que a gente ainda tem um cassete, né? É, o detector ele absorve esses raios X e depois a gente faz uma leitura dessa desse cassete numa numa leitora ali, ele né, tira essa placa, faz uma varredura. E nos dois casos, a gente precisa testar, por exemplo, a efetividade do sistema de apagamento. Porque isso precisa ser resetado para o paciente seguinte. Né? Existem relatos na literatura aí de, do, do, do famoso ghosting. Né? Ghosting hoje é outra coisa, né? nos crushes da, da juventude. Mas, mas o ghosting é você ter resíduo da paciente anterior, da imagem anterior na paciente seguinte. Sim, e acontece. Acontece mesmo. Então, assim... Essa parte do teste de efetividade do ciclo de apagamento ela tem que fazer parte, porque, eventualmente, você pode ter um achado que não pertence àquela paciente. Então, você ter essa garantia é muito importante. É, aqui é só para a gente entender a diferença. Né? Essas curvas aqui ó, são as curvas características dos filmes tradicionais, lá o filme convencional. E essa aqui ó, é a resposta. De um, de um filme CR, por exemplo. Então veja que ele ele primeiro responde linearmente, né, E as exposições a quermas, né, energias aqui muito muito mais amplas do que o de um filme convencional. Ou seja, o que isso aqui significa? Significa que, por exemplo, se eu tivesse usando esse filme convencional aqui, ó, a diferença de escala de cinza ia ser muito mais próxima para esses dois extremos do que aqui para o meio, enquanto que a, o meu detector CR, de detecção indireta, ele responde linearmente às diferentes densidades óticas aqui. Então, você tem uma resolução melhor de contraste no CR e no DR em comparação com o filme tradicional. Depois a gente conversa sobre isso, gente. Isso aqui é só para vocês entenderem, então, ó, a radiologia CR: você tem um cassete ainda que é posicionado lá no book, no equipamento. Essa é a leitora, normalmente você vai ter uma tela ali do lado. É, em que é aquele, espera um minutinho que eu vou ali ver, certo? Que ele vai lá, passa, vê se tem erro de posicionamento, não é, não é para diagnóstico. E depois a gente pode conversar sobre os monitores, a gente vai falar sobre isso quando a gente falar do ROI, é, todos esses detalhes relacionados à inspeção. O José falou para mim ali do responsável técnico, todas essas discussões a gente vai fazer quando a gente for falar do ROI, tá? Por enquanto é só linhas gerais do serviço, a gente vai falar sobre isso. E aí ela pode fazer ou uma leitura simples ou uma leitura dupla aqui, né? Da, da, da... ele vai, vai, vai fazer a varredura aqui do, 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 dos achados radiográficos ali e ele vai detectando isso num. no, vai fazendo o registro da imagem. A digital não, não, não tem aquela leitora, né? então a radiação bateu ali, ele já vai pelo sistema, já sai direto lá na imagem, é uma maravilha comparando com as outras com, as outras, com os outros métodos. Então aqui, ó, só para vocês terem uma ideia, inclusive, de como que funciona essa dispersão da função, ó, um sistema tela-filme, que é o tradicional, tradicionalzão, o raiz lá de filme radiográfico, você tinha um espalhamento da radiação e o filme estava aqui, certo? Essa é a dispersão, é a função de dispersão da luz, do achado, né, se a gente for pensar assim, é, em torno do ponto em que ele deveria aparecer ali veja que o CR ele tem uma limitação em relação ao tradicional pelo menos a essa época aqui né porque esse, esse slide aqui é um pouquinho antigo mas veja que ele tem uma dispersão aqui um pouquinho maior se você comparar com o sistema tela filme enquanto que o DR ele é ele é muito mais preciso do ponto de vista da, da função de dispersão da, da, da radiação para terminar Existem dois testes que estão previstos lá no anexo da, da instrução normativa. Um deles fala da luminância. A luminância a gente mede, olha só, o detector está aqui direcionado para a tela ou para o negatoscópio. Beleza? A unidade que a gente usa ali é o NIT, que é o candela metro quadrado, que é o que está lá na nossa unidade. Mas você usa um fotômetro e mede a, a, a luminosidade, né? a quantidade de, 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 de luz, a intensidade luminosa por área aqui, né? Diretamente da tela. É diferente da iluminância, porque a iluminância ela tem a ver com a luminosidade do ambiente. Por que, que a gente fala de iluminância e iluminância? O Marcos mostrou, Marcos, Marcos Navarro, eu chamo Mar, o doutor Navarro eu chamo de Marcos, mas o Navarro mostrou para nós na sexta-feira a importância do negatoscópio para você enxergar estruturas. Que, se você não tiver um negatoscópio, você não enxerga. Certo? Especialmente aquelas massas que eu falei, que é, cuja diferença é muito tênue quando você vai olhar para aquele exame. E Então, assim, isso é a importância da luminância do negatoscópio. A gente precisa monitorar, precisa comparar, porque ela precisa ser uniforme, existe tolerância lá na norma e tal. A iluminância tem a ver com um processo que é inato do ser humano, que a gente chama de acomodação visual. Né? Quando a gente está em um ambiente que tem uma luminosidade maior, a nossa pupila ela contrai. Então a gente diminui a quantidade de luz que entra ali e a gente também perde essa capacidade de distinguir luminosidades diferentes. E para o médico que vai fazer o laudo da imagem, isso é muito ruim. Então ele precisa estar num ambiente que não altere ou que não afete significativamente a capacidade dele de distinguir tons de cinza, beleza? E aí, por isso que é importante a gente controlar a iluminância do ambiente. Vê que aqui a gente também usa o fotômetro, mas ele está pegando o quê? A luminosidade do ambiente, né? Todos aqui que já entraram no serviço, você vê que a sala de aula ela tem que ser escurinha mesmo. E não pode ter luz direta chegando ao olho daquele profissional. O Marcos Navarro mostrou para nós também essa importância de você ter a máscara, né? no negatoscópio quando você vai fazer essa, essa, essa avaliação em filme, por exemplo, porque se você tem uma a imagem de mamografia ela é menorzinha assim, se você tem um negatoscópio muito grande, aquela luz que não está atravessando o filme, ela vai sensibilizar o olho do médico, isso pode mascarar achados também, tá? Beleza, gente. O que eu tinha para trazer para vocês é só assim, é, é muita informação, eu sei disso. Mas eu queria passar pelos aspectos técnicos mais importantes, porque a partir de agora a gente vai começar a se debruçar sobre a legislação e sobre o ROI. E vocês vão ver que, a partir dessas coisas que eu compartilhei aqui com vocês, a gente já consegue ter uma leitura bastante fluida da, da Instrução Normativa 92, que é uma norma que, se você olha pela primeira vez, você acha que ali, um, né, está escrito em russo. Mas, na verdade, não. São vários pontos que estão colocados aqui. E depois eu vou compartilhar essa apresentação com vocês, para vocês revisarem sempre que necessário, para ver, poxa, mas está tá ali é, razão, contraste, ruído e não sei o quê. A gente não falou muito desses aspectos, a gente vai detalhar depois. Né? É, mas, por exemplo, efetividade de ciclo de apagamento, quanto que se aplica, sensi, sensitometria do sistema de processamento, as características que o equipamento tem que ter, grade antidifusora, é, Radiação de fuga, essas coisas todas, eu acho que com essa, com essa aula aqui, a gente consegue se situar um pouco melhor para fazer a leitura da legislação. Beleza? Então, essa primeira fala ela é introdutória. Agora o Marcos vai apresentar para a gente sobre a metodologia do Marp Roy. E a, só para, não sei se todos tomaram ciência do que a gente vai fazer aqui, né? Porque às vezes você fala assim, oh, toma passagem e vai lá para Brasília fazer o um negócio. Então, só para vocês entenderem. Ou agora de manhã. A proposta era essa: era a gente fazer uma revisão geral do que é a mamografia, os processos de inspeção. Agora, o Marcos Navarro vai falar é, sobre o, a metodologia do Marp Roy, é uma fala um pouco mais curta. A gente colocou como teto ali para o pessoal da, da boia, é, meio de meia, meio de quarenta, certo? É a gente vai comer aqui do lado mesmo. E aí, a gente volta, porque à tarde a gente já vai se debruçar sobre os roteiros de inspeção de, do serviço de mamografia e do controle de qualidade de mamografia. E aí vocês vão perceber que muito do que a gente falou aqui agora vocês vão enxergar lá nos aspectos que são avaliados no ROI. Amanhã, o que, que vai acontecer? Amanhã de manhã, a gente vem para cá e aí o que, que a gente fez? A gente vai colocá-los para fazer o uso dos ROIs. Então o que a gente elaborou? A gente elaborou três relatórios de controle de qualidade com dados reais, certo? E a gente vai formar os grupos por estado, beleza? Então é, a do, é o Cosme Damião que vai trabalhar. A gente vai fazer os Cosme Damião e a gente vai entregar esses três controles de qualidade para vocês. Para vocês não, não se preocupe, você não vai ter obrigação de preencher. É justamente para você entender onde que estão as dificuldades. Quais são as limitações que nós, vigilância sanitária, temos ao olhar um documento daquele jeito? E a gente teve o cuidado de pegar controles de qualidade reais, mas com caras diferentes. Alguns com dados que são claramente falsos, e aí a gente vai ver se a gente consegue visualizar essas coisas. Outros desorganizados, outros fora da unidade, e outros que estão organizados conforme a legislação. Você vai perceber que é muito mais fácil a gente trabalhar dentro das unidades que estão previstas na legislação. A Vanessa falou lá na sexta-feira também, doutora, doutoranda Vanessa, é, da, do processo que ela fez lá no Rio Grande do Norte, que foi fantástico. Né? Essa questão da sensibilização dos prestadores. Não, vocês colhem nela aí. Ela vai almoçar aqui. <laughs> é, mas a ideia amanhã de manhã é a gente vir, a gente faz os Cosmos Damião, vocês vão trabalhando isso daí, e aí eu... Marcos Navarro, Vanessa, Fabiana, a gente vai circulando para auxiliá-los e para ajudar. A gente tá, não é avaliação, a gente está aqui para ajudar, está junto, certo? Lembra que eu falei na sexta-feira também que a gente vai disponibilizar uma agenda e é, a depender de como que a gente está caminhando com essa avaliação, lembra do que eu falei da agenda de inspeção, das prioridades? Se a gente identificar, poxa, o Estado tal teve muita dificuldade. É, a gente prioriza na hora de, de organizar essa agenda de visitas que a gente vai fazer até o fim do ano, certo? É, que a gente está junto, a gente está aqui para trabalhar em conjunto. e aí, então isso é o que está previsto para amanhã de manhã, amanhã à tarde, a gente, obviamente, a gente não vai só dar o exercício, a gente vai fazer um gabarito, né? a gente vai comentar esses controles de qualidade, vamos trazer as nossas impressões. e aí a gente a gente organiza, essas, tira essas eventuais dúvidas. É, a gente pode trazer as experiências exitosas nessa questão da sensibilização o que que a Anvisa está fazendo para melhorar essa questão da, da devolutiva das informações para vocês que a paralelamente está fazendo um monte de outras coisas né? a gente está indo atrás do conselho de engenheiros a gente está correndo atrás dos físicos médicos para fazer o povo usar do jeito que facilite o nosso, nossa vida beleza com certeza e isso não é uma realidade só de vocês lá não o Brasil inteiro sofre com isso. Até quem é da área, quem é físico-médico, às vezes pena, cara. Porque você vê assim e fala, porra, bicho, mas como é que o cara fez essa medida? Esse é mistério. É mistério. Mas a gente está aqui para caminhar, certo? A gente só precisa da disponibilidade para caminhar. Vem, Marcos, bora! Aqui, ah, palmo que, palma, o quê, bicho! Tá, sendo tudo, tá tudo sendo gravado. Tudo sendo gravado. Até as besteiras que eu falo aqui. Fa sim. Falei, Vai ser. Coloco. Vocês precisam me botar de volta no grupo. Me botando no grupo lá, a gente compartilha essas informações aí. Mas eu não sei o que é que eu fiz, <laughs> não sei o que é que eu fiz de errado. Valeu, companheiro, muito obrigado. É... Pessoal, estava previsto é... a gente começar aqui por Marpirroi. Bom dia para todos os colegas que estão aqui para a gente continuar falando de Marpirroi, de mamografia. Estava previsto a gente começar falando de Marp Bom dia. É... Só que o evento que a gente fez na sexta-feira, é, eu gostaria de falar aquilo especificamente para vocês, porque dá para a gente aprofundar um pouco. Como foi mais geral, é, a gente teve que superficializar as falas, é, é, porque estava para o público geral. Então, antes de falar Marp Roy, eu vou falar rapidamente sobre aquela apresentação que a gente fez sexta. Acho que vocês devem ter ouvido. Porque isso faz uma contextualização histórica, inclusive, do que João apresentou. E eu acho que isso é importante. Companheiro, você poderia abrir a apresentação aí a importância da mamografia? Eu acho que não é isso. É, eu acho é, isso de extrema importância a gente contextualizar historicamente, porque, muitas vezes, a gente percebe que o próprio técnico da vigilância, no momento da inspeção, ele tem dúvidas sobre a pertinência dele e ele tem dúvidas se ele não está carregando a mão. Porque, muitas vezes, parece... Que a gente está sendo muito rigoroso e está cobrando é, requisitos extremamente difíceis de serem alcançados. Então, é importante que é, todos esses parâmetros que João falou que é, é importante na mamografia, a gente veja que isso já está já tá fazendo parte do radiagnóstico há mais de 50 anos que não é algo novo. Nós não estamos cobrando a tecnologia de última geração. Nós estamos cobrando a tecnologia que já tem disponível para o mundo desde a primeira metade do século passado. Isso é importante para que a gente tenha convicção que a ação que a gente está fazendo é correta. Então, é importante que a gente tenha convicção que a gente é, está num país que foi preciso ter uma legislação que proibisse revelação manual porque, senão a gente ainda encontra serviço fazendo revelação manual. E ainda encontra em raio-x, e mamografia não pode mais. Mas nós temos a tecnologia é, de revelação manual, depois teve é, processadoras automáticas na década de 40, depois nós tivemos CR na década de 80, depois nós tivemos DR e agora a gente tem tomossíntese. Cinco gerações de mamografia. A Europa hoje discute fazer é, é, screen com tomossíntese. É a quinta geração. A gente está usando a segunda ainda. É uma defasagem tecnológica grande. Então alguém perguntou, inclusive, aí, por que, é que a gente não usa mamografia? Ou oh, ressonância complementar. Porque Jangada que é pau que Nenhum país aguenta fazer um screen usando ressonância magnética. É muito caro. Mas já se discute a... É, contrário, né? Aqui mesmo. A E é importante a gente se localizar historicamente. É, a descoberta. É, ao uso dos raios-x nas aplicações médicas das radiações, elas podem ser divididas em basicamente quatro períodos. O primeiro, ele vai de 1895, quando o descobriu as radiações, é, até 1915. Por quê? Aqui foi o período. Onde a humanidade se encantou. Foi a primeira vez que o ser humano pôde ver o interior do seu corpo sem fazer incisão direta. Isso foi um encanto. E mais encanto ainda, é, foi porque é, a humanidade conhecia os órgãos do corpo, mas ela não conhecia os órgãos do corpo funcionando. Então, a fluoroscopia, que é a imagem em movimento, possibilitou a gente ver a fisiologia do corpo humano, possibilitou a gente ver o coraçãozinho da gente batendo com a pessoa viva. Então, Röntgen descobriu o raio-X em 1895 e Thomas Edison a fluoroscopia desenvolveu em 1896. E isso foi um encanto nos Estados Unidos. Aqui é Thomas Edison com seu assistente Charles Daly. Ele pegou um equipamento de fluoroscopia, saiu viajando nos Estados Unidos, ligava na praça e ficava o dia inteiro fazendo fluoroscopia de Charles Daly. Não terminou o ano de 1896, Charles Daly virou defunto e como era muito amigo de Thomas Edison, ele não quis mais trabalhar com raio-x. Mas foi um período de uso frívolo da radiação. E existiam muitos danos registrados, mas as pessoas não associavam aquilo à radiação, associavam ao equipamento. Então, pensavam ser alta tensão. Naquela época ele já tinha gás dentro da pula, não se sabia bem o que causava o dano. E é, apenas em 1915 um trabalhador que atuava com raio-X, ele conseguiu efetivamente mostrar que a lesão da mão foi pelo raio-X. Então, esse primeiro período ele é caracterizado porque nós não tínhamos nenhum medo da radiação. Os raios-X não eram identificados como fonte de dano. E aqui começaram a surgir as primeiras publicações e associações de radiologia. A partir de 1915, a gente consegue perceber: raio-X pode causar necrose, epilação, ela pode causar catarata isso significa o quê? é os efeitos que a gente vai ver na frente efeitos determinísticos altas doses de radiação causam isso então nós vamos é, proteger os trabalhadores que estão ali o segundo período ele vai de 1915 a 1945 é nesse período que começam a fazer as primeiras mamografias ainda com equipamento de raio X vejam que aqui não tinha nenhum dos dispositivos que o João falou não tinha compressão não tinha grade antidifusora e era usado no equipamento de raio-x normal e não um equipamento de mamografia. É, nesse período é quando se identifica o raio-x como fonte de perigo. Veja que até aqui a gente não fala em risco, fala em perigo. Perigo é certeza de dano. Então, quando a gente tem uma subestação que tem lá 60 mil volts na subestação, não tem uma plaquinha dizendo risco. A placa que tem na subestação é perigo, porque se toca ali, não tem risco de acontecer alguma coisa, é certeza que vai virar defunto. Então, perigo é uma fonte de dano, é o que está caracterizado aqui. E aqui surge a intervenção das associações profissionais, porque as regulamentações para proteger os trabalhadores surgiram da pressão dos organismos, das organizações internacionais sobre os governos. É aqui que nasce a Comissão Internacional de Radioproteção, de Unidades Radiológicas e o Instituto Britânico de Radiologia. E aí, o que eu estava falando? Por que é importante a gente verificar isso, gente? Porque é nesse período que foi desenvolvida a grade difusora. Não sei se você já ouviu falar, mega mesa book, book mural. Book não é de caixa do inglês, book de caixa. Book é de Gustav Book, um médico radiologista alemão, que ele percebeu que precisava melhorar a qualidade da imagem e, por isso, desenvolveu a grade difusora. Um dos motivos de se comprimir a mama é porque, como você comprime a mama, você diminui a espessura dela e você diminui a radiação espalhada, melhorando a qualidade da imagem. Interessante a gente ver é que, quando a gente bota a grade difusora, aumenta 100% a dose do paciente. Mas a qualidade do diagnóstico é mais importante que a dose do paciente. Então, por isso que a gente usa a grade difusora. Então, quando a gente chega... Muitas vezes a grade de difusora dá problema e o serviço arranca a grade de difusora do mamógrafo. E vai dizer assim, meu mamógrafo está todo bom, só não tem a grade de difusora. É melhor não fazer. E a grade de difusora, gente, o que nós estamos falando é da primeira metade do século passado. A gente não está cobrando algo que é a última tecnologia da Europa no Brasil. A gente está cobrando algo que o mundo inteiro, na primeira metade do século passado, já utilizava. É nesse período que tem a processadora de filme, que é desenvolvida em 1940. Nesse período que se desenvolve colimador e luz de campo, isso porque muitas vezes, João falou da importância do colimador para a radiação não entrar no tórax da paciente, não irradiar coração, não irradiar pulmão, não irradiar também tireoide. Muitas vezes a gente encontra equipamentos sem colimador. Filtro, os filtros adicionais. Negatoscópio com máscara. Aqui é uma questão extremamente importante. Nós vamos ver o quarto período vai definir pelo risco do diagnóstico, que é o, o, o erro do diagnóstico. Então é importante isso, gente, porque na primeira metade do século passado se sabia que o visualizador da imagem era fundamental para o diagnóstico. E por que é importante isso a gente perceber? É importante isso perceber porque é um dos grandes desafios é que tem hoje gente dando laudo em celular. Então, nós, nós estamos fazendo um retrocesso de quase 100 anos na forma de diagnóstico por imagem. Não adianta ter um, um, um mamógrafo digital produzir uma imagem excelente se a gente não vai ter uma boa condição de visualização. É aí que a gente desenvolve também a tecnologia da filtração adicional e dos EPIs. Então, esses dispositivos que o João falou na aula dele e que tá na norma, não fique com receio de pedir, porque são coisas que estão nas normas do mundo inteiro há quase 100 anos. Então, nós não estamos pedindo coisa nova. Então, quando vem para a gente. A vigilância sanitária é arbitrária? Não vai dar um prazo para a gente ajustar a grade difusora? Então, recomendo que vocês respondam para o serviço. Vocês tiveram 70 anos. Esse prazo não é razoável. Quem não fez em 70 anos, não precisa de mais sete dias ou de sete meses. Já teve o prazo, é 70 anos. Então, é importante para que a gente tenha certeza da ação que a gente está fazendo, que a gente tenha convicção na nossa ação. Nós temos aí um segundo período. O que é que marca o segundo período? A bomba atômica. Até a bomba atômica, a gente pensava o seguinte... Basta eu não me expor a altas doses de radiação. Se eu não ficar. Naquele período, eu esqueci de falar para vocês, gente, em 1915, uma das coisas que o pessoal fazia para estudar o raio-x era o seguinte: Pegavam um relógio, ligava o equipamento de raio-x, botava a mão embaixo. E ficava contando quanto tempo para a mão ficar vermelha. Só que depois de ficar vermelha, ficava preta, necrose e ficava só o cotoco, perdia a mão. Então, a gente pensava que. Se eu não estou. É, muita gente perdeu a mão por causa disso. Se eu não colocar minha mão lá a altas exposições, eu não vou ter nada. O que é que a bomba de Hiroshima e Nagasaki mostra para a gente? Além dos efeitos determinísticos de alta dose, baixas doses de radiação pode modificar as células e isso pode provocar um câncer. Você, opa, aí tem um outro efeito que é muito complicado. Por quê? Os efeitos de alta dose são fáceis de controlar. Eu posso não me expor. Mas os, os efeitos de baixa dose eu não tenho como controlar porque eu tenho que me expor. Então isso é difícil. Então é nesse período também que o físico francês Charles Gross desenvolveu o primeiro equipamento dedicado para mamografia, que é o senografe, que é o nome de imagem da mama em francês, que é esse equipamento daqui, que já tem mais ou menos o formato de um mamógrafo, mas ainda não tem bandeja e não tem grade de difusura. É nesse período que se conforma o um radiodiagnóstico geral, com mamografia e tomografia. E vejam que interessante nossa área vigilância sanitária. Pela primeira vez na história da humanidade, um processo regulatório lança a mão do princípio da precaução. Nunca se conseguiu comprovar que baixíssimas doses de radiação causam câncer. Mas também nunca se conseguiu comprovar que não causa câncer. Então, se postulou que baixas doses de radiação causam câncer. Isso é o princípio da precaução e a gente adolo, adota o modelo LNT. Tem um estudo de um dos principais estudiosos de radiobiologia vivos ainda hoje que é Tubiana, francês, está desenvolvendo um estudo epidemiológico de coorte e ele está perto de se provar hormese. Hormese seria baixas doses de radiação faz bem à saúde, mas isso ainda não está comprovado. Ormese era como se fosse astrologia, era algo de esotérico. Quem falasse de ormese não era físico. E esse estudo de tubiano está tão forte que, pela primeira vez, a última ICRP citou no texto a possibilidade de ormese, porque isso é possível que se comprove. Mas, até se comprovar, a gente continua usando o modelo LNT e linear no threshold, significa qualquer dose de exposição pode causar câncer, por menor que seja. Pode. Pode, numa probabilidade pequena, mas pode. E aí, a partir daqui, nós começamos a trabalhar a preocupação das legislações com os trabalhadores indivíduos do público. E os pacientes, como o nome disse, teve que ser paciente e aguardar quase 100 anos para que a preocupação chegasse a ele. Então, vejam que a Organização Mundial de Saúde começa a fazer publicações com relação. A preocupação da responsabilidade pública do processo regulatório, porque a gente precisa começar a ter atenção no uso, e aqui que a ICRP, a Comissão Internacional de Radioproteção, Proteção, publica os princípios da radioproteção. Justificação, otimização e limitação do uso. Justificação significa o quê? O uso das radiações na medicina é bom, mas precisa ser justificado. Por exemplo, não se justifica. Você utilizar radiação para fazer exame ocupacional, periódico e demissional, a não ser nas exceções da NR7. Trabalhadores com aerodispersóides ou condições hiperbáricas. Nenhum outro justifica. O único programa de screening aceito internacionalmente é mamografia. E agora, pelo aumento da expectativa de vida, densitometria óssea está começando a caminhar, a ser um processo de monitoramento de screen também. Aí? Aí. O quarto período vai ser marcado por uma reunião que a Organização Mundial de Saúde fez em Nuremberg, na Alemanha. Reuniu os principais especialistas do mundo sobre o uso das radiações, porque se ninguém tinha preocupação com a radiação. Até 1945, depois da bomba de Hiroshima e Nagasaki, as pessoas tomaram pavor, saíram do zero para o 100. E aí, o que foi que os, os estudiosos da época viram? Se olha, veja só, a radiação pode causar câncer, mas as doses do elas são muito baixas. Então, nós não podemos ter tanta preocupação assim. O principal risco do radiodiagnóstico não é a dose, o principal risco do radiodiagnóstico é o erro do diagnóstico. E para isso, nós precisamos implementar programas de garantia de qualidade, tendo como objetivo o princípio dos três Ds: diagnóstico, dólares e dose. Em primeiro lugar, preocupação com o diagnóstico correto. Segundo, com valores baixos do diagnóstico. Do diagnóstico Por quê? Aumenta a acessibilidade da população. E só em terceiro lugar, a gente se preocupa com a dose. Por que isso é importante? Isso é importante, gente, porque. Ainda é muito forte na sociedade, na vigilância sanitária, a preocupação se a parede tem barita e se a porta tem chumbo. Das coisas que importam na radiologia, isso é o que menos importa. A, se a porta não tiver chumbo e se a parede não tiver barita, isso não vai matar ninguém. Mas, se o serviço não tiver um diagnóstico adequado devido ao monitor inadequado por um negatoscópio, isso mata. Então a gente não olha o negatoscópio, mas a gente olha a parede. A gente precisa mudar o foco do que realmente importa. De novo. Então essa publicação da Organização Mundial de Saúde é que diz essas diretrizes, por que é importante isso. Porque quando a gente chega no serviço para cobrar o garantia de qualidade, cobrar esses testes, diz assim: "É impossível, a gente vai acabar com os serviços de mamografia". Bom, se é para ter um serviço de mamografia sem um teste de controle de qualidade, é melhor efetivamente acabar, porque a gente vai ter a mulher exposta à radiação sem ter o diagnóstico. Mas esses parâmetros, se vocês pegarem essa publicação de 1982, que essa publicação saiu em 82, vocês vão ver que todos os parâmetros estão lá desde 1982. Significa 40 anos que a gente já sabe o que, é que a gente deve medir no equipamento. É nesse período também que tem o, a publicação do... Do Redbook, que é a base da estrutura regulatória do mundo, as agências reguladoras se é, estruturaram em cima dele, e, para quem estuda a área, é o período que Dona Ambídia vem trazer o conceito de qualidade da indústria para o campo da saúde, também é na década de 80. Então, por isso é que esse período é bem importante, porque é na década de 80 que o paciente passa a ser centro da preocupação. Então, foram necessários quase 100 anos para a gente se preocupar com o paciente, só que tem uma coisa: 1980 já tem quase 50 anos. O que eu quero mostrar para vocês é que o que nós estamos dizendo que precisamos cobrar hoje não é algo novo que está sendo cobrado, é algo que já tem 50 anos que já deveria estar tá sendo feito e que esses equipamentos, esses dispositivos já deveriam estar tá prontos para isso. Então, gente, é a mamografia, a gente se preocupa muito, quando a gente fala em radiação, a gente fala em quê? Goiânia. Quantos óbitos nós tivemos em Goiânia? Quatro. É, Fukushima. Quantos óbitos nós tivemos? Direto da radiação, se eu não me engano, também foram quatro. Né, que foram as pessoas que se voluntarizaram, inclusive a lá como voluntários para fazer ação. Nós temos estimado por ano quase 74 mil casos, novos casos de câncer de mama. Significa que se a gente não tiver uma boa qualidade do exame e a gente fizer um exame errado, se a gente errar só 10%, a gente pode estar tá condenando à morte. 7.400 mulheres por ano. E a gente fica com pânico de Goiânia e de Hiroshima e Nagasaki, e a gente não tem pânico disso daqui. E muitas vezes a gente é tolerante com serviços de mamografia funcionando adequadamente sem colimador, sem bandeja de compressão, sem sistema de visualização adequado. E uma não diagnóstico adequado pode ser a diferença entre a, entre a vida e a morte de uma mulher, milhares, não de uma, milhares, porque a incidência de câncer de mama é extremamente elevada. Então, a nossa ação pode ser a diferença entre a morte e a vida para milhares de mulheres. Então, é uma ação muito forte entre o radiodiagnóstico é o exame mais sensível que nós temos. Por quê? Nós vamos querer visualizar lesões mamárias no estado pré-clínico, antes de eu pegar. Eu não faço mamografia para detectar tumor de ou lesão de um de 2 centímetros, porque isso eu consigo pegar. Eu faço mamografia para encontrar achados de um milímetro. Um milímetro é muito pequeno para eu enxergar. Eu preciso ter um exame completo muito bom para eu conseguir detectar isso. Mas, se eu encontro um achado desse muito inicial, eu consigo fazer um tratamento curativo para a mulher? Se eu acho alguma coisa que já tem um grande desenvolvimento, eu posso não ter um tratamento curativo e a qualidade de vida, se a mulher não for a óbito, vai ser ruim. Então, esses procedimentos são fundamentais para salvar vidas e para melhorar a expectativa de vida. Então, isso é importante para a gente perceber o quanto nossa ação tem de responsabilidade social nisso. Então, é importante nossa ação para que a gente só permita funcionar mamógrafos que efetivamente têm condições de funcionar. Então, nós vamos falar à tarde um pouco da questão do risco-benefício. Então, a gente diz assim: a gente chega na unidade de pronto atendimento, tem um equipamento de raio-x, ele está sem colimador, justifica ele continuar funcionando por um dia ou dois. Por pior que ele esteja, ele encontra uma bala dentro de uma pessoa e salva a vida da pessoa. O mamógrafo. Mesmo que ele seja o único de uma cidade, não justifica que ele funcione se ele não esteja bem. São bem diferentes. Então, ah, mas esse é o único mamógrafo da cidade. Melhor do que ele do, do que nada. Não. Melhor nada do que ele. É diferente de um raio-x num pronto atendimento. Então, é isso é importante a gente perceber. Então, a mamografia é o principal exame de monitoramento para diagnóstico precoce do câncer de mama em todo o mundo. Entretanto, para que a mamografia possa contribuir para salvar vidas e aumentar a expectativa de vida, é necessário que seja realizado com qualidade e com a segurança necessária. E nós temos uma importância fundamental nesse processo. É, eu não sei se vocês viram, é, na sexta-feira mas uma grande questão é que nós temos importância fundamental, mas nós não estamos só nesse processo. E o que é que acontece? Em geral, a vigilância sanitária é responsabilizada por todo mundo e ela não responsabiliza ninguém. E ela precisa inverter essa flecha. Ela precisa implicar todos os atores que são responsáveis nesse processo, além dela. Então, é, a importância da mamografia é tanta que nós temos o programa Outubro Rosa. Não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Nos Estados Unidos, na Europa, no Canadá, na África, nós temos o Outubro Rosa, para fortalecer, na perspectiva de incentivar a mulher a fazer o exame. E agora, nós estamos do outro lado, com a visa no peito, para fortalecer a ação da vigilância, na fiscalização do serviço, para que essa mulher possa ter um diagnóstico correto. Então a anvisa do peito está no outro lado. O Outubro Rosa trabalha com a perspectiva do incentivo da mulher na mamografia e com a anvisa no peito na perspectiva de reforçar as ações de fiscalização sobre o serviço de mamografia. Então gente, se a regulação e a fiscalização não forem feitas de forma efetiva, essa potente ferramenta de diagnóstico e prevenção deixa de ser uma solução e passa a ser um problema para o sistema de saúde pública. Por quê? A gente vai expor a mulher desnecessariamente, a gente vai aumentar os custos de saúde e a gente vai ter um diagnóstico correto. É, João falou da dose glandular média. A dose glandular média, é, ela passou a ser utilizada para que a gente tenha ideia da distribuição da dose na mama. É, eu falei para vocês que as doses... Em diagnóstico é pequena. Mas na mamografia não é tão pequena assim. Então, é, um raio-x de tórax, ele dá na entrada da pele 0,4 miligreio. Uma mamografia por exposição na entrada da pele 10 miligreis. 10. Isso significa quanto? Equivalente a 25 radiografias de tórax. Só que nossos órgãos e tecidos, eles têm diferentes sensibilidades à radiação. E um dos órgãos e tecidos mais radiosensíveis de todo o nosso corpo é a nossa mama. Então, essa é uma das áreas e é exatamente por isso que se recomenda o início do screening com 50 anos e não com 30. Porque senão a própria exposição à radiação na mama pode induzir um câncer. Então, esse é um grande desafio, quando começar? Oi, exatamente. Quando começar, porque hoje nós temos mulheres com 20 anos, 20 e poucos anos, tendo câncer. Vamos começar com 20 anos? Não. Porque com a expectativa de vida que nós temos, o risco de induzir câncer com mama é grande. Então, nós precisamos ter preocupação de não repetir esses exames. Nós precisamos ter uma boa qualidade porque cada exposição, gente, entrada na pele é 10 miligreis. Equivale a 25 radiografias de tórax, cada exposição. São duas em cada mão. Então, a gente precisa ter muito cuidado com essa exposição. Oi? Não? Então, eu mostrei para vocês, porque muitas vezes a gente vê a imagem e diz assim: olha que imagem bela. Eu estou vendo o contorno da mama inteira, estou vendo toda a superfície mamária, estou vendo a auréola, estou vendo o bico do peito, estou vendo tudo. Só que não precisava ver. E vejam que aquela chave que está ali dentro. Ela tem uns 5 centímetros, é metálica, estava dentro do frasco que a gente não viu. Imagine uma lesão mamária de meio milímetro. Então a gente precisa ter uma imagem muito boa para que a gente possa visualizar. E não adianta ter a imagem muito boa se a gente não tem onde visualizar muito bem. Vejam quantas informações radiológicas nós temos aqui dentro. Esse nome Planilux ele tem 15 centímetros. E a gente não consegue visualizar. Imagine uma lesão mamária de um milímetro. Então, é por isso que a gente diz que o negatoscópio mata a barita na parede de, é, dificilmente, se a gente não tiver um diagnóstico correto. Isso serve também para o monitor. O monitor precisa ser um monitor próprio para diagnóstico. Não pode ser aquele monitor que a gente usa em casa para jogar, para brincar. Precisa ser um monitor específico. Não dá para ser um monitor do celular. Então, isso é importante a gente verificar, porque quando a gente vai para o processo, a gente vai ver de tarde, não é verificar o mamógrafo, é verificar o processo de mamografia. João tinha falado, só repetindo aí, uma das coisas que nós temos nessas ações é a gente informar o serviço que a gente não deve usar protetor de tireoide, porque o protetor de tireoide ele encobre parte da mama e espalha a radiação. Vocês estão vendo a diferença de contraste aqui e aqui? Essa imagem está bem melhor do que essa imagem. Então, é, não é recomendado a gente usar protetor de tireoide como o João reforçou. E o que nós estamos fazendo hoje, com a Visa de um Peito, com a 611 de 2022 e aí em 2021, é, a não ser a parte de radiologia digital, todos os parâmetros já faziam parte da. Portaria 453 de 98. Então, nós não estamos fazendo uma ação de uma tecnologia de dois anos atrás. 98, gente, tem o quê? 34 anos. Não é isso? 34? 24. Estou errando na conta. João, que é físico, me ajude aí. 26 anos. Errei os dois. É... Nós estamos pedindo algo que já está na legislação brasileira há 26 anos. Nós não estamos cobrando algo novo. Nós estamos cobrando algo que tem muito tempo. Então, nós precisamos ser muito firmes nessa cobrança. Porque já tem quase 30 anos que a gente está batendo na mesma tecla. E por fim, gente, é, que eu estava falando, a gente precisa ver o procedimento completo, mas para que a gente veja o procedimento completo, além dos equipamentos e estrutura. A gente que tem que ver as ações dos profissionais, o ato profissional. Nós precisamos ver o exame como é feito. Nós precisamos ver o controle de qualidade e precisamos ver o resultado de uma imagem correta. Como eu estava falando para vocês, quando a gente fala disso a gente fala a ponto de vigilância sanitária. E aí todo mundo aponta o dedo para vigilância sanitária. Cadê a vigilância sanitária nesse processo? Estamos aqui, como anvisa no peito assumindo nossas responsabilidades para que a gente volte, cada um, para o seu estado, para a sua cidade, a gente possa reproduzir isso e fazer uma fiscalização mais efetiva. Mas a gente não está sozinho nesse processo, não. Onde é que estão os conselhos profissionais? Eles também têm responsabilidade nesse processo. E é importante que, quando cabe essa responsabilidade, ao invés da gente ser acionado pelo conselho profissional, a gente acione o conselho profissional para que a gente cumpra a responsabilidade dele. Ministério da Saúde, INCA, CONAS, CONASEMES, Ministério Público. Vamos acionar esses, esses diversos órgãos e tecidos, tecido, diversos órgãos e instituições? Por quê? Às vezes a gente chega num serviço que está contratualizado com o SUS e não tem alvará sanitário. A responsabilidade não é da gente. Então nós precisamos também nós acionar o Ministério Público, implicar os responsáveis nesse processo. Quem é que está contratualizando sem alvará sanitário? Então não estamos sozinhos nesse negócio. E aqui vem uma coisa muito importante. Muitas vezes a gente chega no serviço e a gente diz: sim, mas a vigilância sanitária vai chegar aqui já vai interditando? Não vai ensinar? Como é que a gente faz esses testes de controle de qualidade? Você conhece NECO? NECO é comigo não. Controle de qualidade a gente aprende na faculdade. Não é a vigilância sanitária. A vigilância sanitária é a autoridade reguladora. O DETRAN não ensina a dirigir. A Receita Federal não ensina a gente a fazer imposto de renda. Eles cobram. Né? Vocês já pensaram em serem parados no ablites? O policial pedir carteira e você? assim, como assim? Você nem me avisou que eu precisava ter carteira, já chega dizendo que eu tenho que ter carteira, que eu não posso dirigir. E a aula, quem é que vai me dar? É possível que a gente seja preso por desacato, autoridade. O que é normal a gente ouvir nas fiscalizações. Isso é normal a gente ouvir. O local da gente aprender é na academia. E qual é um dos principais problemas? Que a gente não aprende nada disso na academia. Os cursos de graduação. Quase nada ou nada ensina sobre controle de qualidade e as normas de vigilância sanitária. Como é que a gente vai querer que um profissional cumpra as coisas que ele nunca ouviu falar na academia? Então, é importante que a gente implique nesse processo o MEC, para que a gente tenha nos cursos de graduação esse tema como um tema obrigatório. Porque não é possível a gente ter, no século XXI, um profissional de saúde que sai da graduação. Achando que dentro do mamógrafo tem uma fonte radioativa. E nós temos muito disso. Nós temos muito. É importante que a gente responsabilize os serviços, porque muitas vezes todo mundo fica responsável menos o serviço. O serviço é o principal responsável. Porque se ele está fazendo algo na área de saúde, ele tem a obrigação de ter conhecimento de tudo e cumprir as normas. Os organismos certificadores. A indústria é importante, porque muitas vezes a gente encontra o equipamento que tem do mesmo jeito que a gente precisa de recall em carro, algumas vezes a gente precisa também de recall em equipamentos médicos e isso precisa ser feito. As empresas de manutenção, controle de qualidade, que a gente vai ver de tarde. Então, como o João falou para vocês, gente, é, uma das grandes dificuldades são com os relatórios, porque cada profissional entende que ele tem o direito. Dele fazer o relatório como ele quer. Se cada um de nós fizesse nossa declaração de imposto de renda como a gente quer, a gente não ia receber restituição nunca, porque a Receita Federal jamais ia conseguir processar aquilo dali. Então, nós precisamos ter um padrão para que a gente possa avaliar. Ah, mas a vigilância sanitária não sabe fazer uma transformação de unidade? Pode até fazer, saber, mas não é a obrigação da vigilância sanitária perder tempo fazendo transformação de unidade. Já que a legislação diz uma unidade o profissional que realiza o teste quer realizar em outro. Ou, a, ou até a legislação usa uma nomenclatura para o teste e o profissional acha que deve fazer em outro. Então, o profissional deve se adequar às normas que nós estamos utilizando no Brasil. E, por fim, os próprios laboratórios de calibração. A gente vai abordar à tarde, porque muitas vezes a gente calibra o instrumento para a radiodiagnóstico e usa o equipamento em mamografia. A gente precisa calibrar o instrumento, gente, na, na energia, na, no raio-x que ele vai ser utilizado. Porque os sensores de radiação, eles medem diferente. E essas medidas diferentes chegam a ser de mil por cento. Mil. Eu não estou falando de 10, de 20, eu estou falando de mil por cento. Então a gente precisa ter uma instrumentação calibrada para o fim que ela vai ser utilizada. Então, só assim nós vamos ter um efetivo olhar do sistema regulatório. De reduzir a mortalidade e melhorar a qualidade de vida, implicando todos os processos, porque a gente sozinho não consegue dar conta dessa complexidade inteira, e o próprio processo regulatório já estabelece a responsabilidade de cada um. Então, é importante que a gente se responsabilize, mas é importante que a gente não, não assuma responsabilidade que não é da vigilância sanitária e que a gente possa implicar os verdadeiros responsáveis. Valeu? Dá tempo ainda para a gente falar do. Eu gostei das palmas, pode bater de novo, termina? Dá tempo ainda? Não, eu estava falando de falar do Marp Roy. Ah, foi? Companheiro, é, você poderia abrir aí a, a apresentação. Eu acho que é gerenciamento de risco e benefício. A gente não termina agora, a gente termina mais tarde. Isso. Essa daí mesmo. Oi. Sim, vai, vai. É, é, é muito importante que a gente aborde esses temas e tire a, a, as dúvidas aqui e é, nós temos temas bastante sensíveis. Né? E cadê o João Henrique? Falou em tema sensível, ele fugiu. Então, quando voltar, olha, ele está preocupado com a comida. É, quando ele voltar, é importante a gente conversar sobre isso. E um desses principais temas é o monitor. Né? Porque nós temos na Anvisa o, o produtos que são sujeitos a cadastro e a registro. No registro a gente consulta, no cadastro a gente tem dificuldade de saber o que é que está cadastrado. Então, como é que a gente sabe que aquele monitor é próprio para a mamografia? Eu tenho dificuldade de responder isso. Nós temos aqui um físico de peso, o João Henrique, que vai responder para vocês. Isso. Isso. Perfeito. Isso. É. E, e, o objetivo de hoje à tarde, de amanhã, é a gente discutir essas coisas porque é, a vigilância sanitária, eu acho que é um campo encantador, porque é um campo que a gente não tem monotonia. Todo dia a gente tem um desassossego diferente. Então, com a, cri com a criatividade que nosso povo tem, é, é uma maravilha. Né? Então, por exemplo, com a chegada das centrais de laudo. Como é que a gente tem um serviço aqui e o laudo é dado no Rio Grande do Norte? Então a gente tem a questão inclusive do profissional que lauda, ele tem um CRM do Rio Grande do Norte, ele pode laudar para o Distrito Federal? Como é isso? Como é o controle de qualidade lá? E os profissionais que estão laudando em casa? Como é que a gente... então assim é... quando a legislação foi feita essas coisas elas não aconteciam elas não existiam então quando a gente diz assim é, a legislação ela falha não é é impossível a gente produzir uma legislação que seja atualizada porque no dia que a gente publicar surge alguma coisa nova que a legislação já não dá conta o que a gente tem que fazer é a gente correr atrás e ver o que a Anvisa pode fazer através de nota técnica instrução normativa é, orientação para que a gente possa dar conta dessas coisas que não estão na legislação, mas são nossa realidade. É o que a gente tá vendo no dia a dia que está acontecendo. Como a gente pode responder isso? Não sei. Com a ajuda de João Henrique aí a gente responde. Isso. Pois é. É esses desafios. Isso. Esses desafios, que eu acho que é importante vocês trazerem. olhe, o meu problema real que eu tenho é esse. O que a gente não conseguir responder, a gente vai correr atrás para responder. Por quê? O que a gente está dizendo, não adianta todo esse controle e o laudo ser dado onde a gente não sabe onde é. Não adianta todo esse gasto de dinheiro público de juntar a equipe inteira da Vigilância Sanitária para fiscalizar tudo. O serviço está bonzinho. E o laudo a gente não sabe onde é dado. Como responder a isso? Não sei. Mas a gente procura uma resposta. É, então, é bom que vocês estejam aqui para dizer: olha, esse é nosso principal problema. A gente está encontrando essa dificuldade que não tem amparo legal, porque a legislação não, é, é, não tinha isso na época que foi feito. Não tinha. Central de laudo é algo é, relativamente recente. Relativamente recente. Isso, exatamente. Então, como é que a gente responde a isso? Mas, até a própria INE, o que vai ser regulamentado não é fácil a gente imaginar, porque é uma situação, é, é difícil, não é uma situação simples. Não é igual você chegar na clínica e dizer, tem que ter uma sala de laudo com iluminância de 50 lux, o, o monitor tem que ser 150 nits, o negatoscópio, 3 mil nits. Como é que a gente vai fiscalizar na residência? Então, esses desafios a gente tem que pois é só que a, a gente tem que encontrar a solução porque se a gente não pode entrar como é que pode Laudar Prec exatamente a gente precisa pensar e que isso não fique dependendo o Roy vem exatamente para isso do nosso achismo eu acho que pode você acha que não pode você acha que talvez então é uma forma da gente harmonizar as coisas eu acho que essa boa oportunidade aqui é da gente trazer exatamente nossas angústias, nossos problemas reais. Quem tem dificuldade em responder e que a gente aí pede ajuda dos universitários. A gente escala o problema. Quando a gente não consegue resolver, a gente faz o quê? A gente escala o problema. E quem é a cabeça do sistema? A gente está nela, aonde a gente vai escalar os problemas. Não é isso, João Henrique? Ele vai me pegar lá fora. <laughs> Bom, é, vocês já devem ter visto essa apresentação milhões de vezes. Eu vou passar rapidamente aqui para que vocês não fiquem é, é, com monotonia. E quando quiserem encher o bucho, é só avisar que eu paro aqui e a gente vai, certo? E aí continua mais tarde. Foi? Ah, beleza. Bom, gente, então é. Uma coisa que vou passar bem rápido, mas mostrando para vocês, porque o que eu falei da academia. Do mesmo jeito que a gente é, não estuda sobre vigilância sanitária e sobre as legislações de controle de qualidade na academia, nós também estudamos muito pouco sobre risco. E, na maioria das vezes, o pouco que a gente estuda sobre risco diz o quê? Risco é sinônimo de probabilidade. Tem um teórico do risco que. Slovich, que ele é das pessoas que participou do Redbook, que que é a base das, das agências reguladoras, né? É, que ele diz o seguinte: o risco pode ser qualquer coisa que a gente queira. A única coisa que o risco não pode ser é um número. Quando eu li isso, eu disse: zorra! A única coisa que o risco não pode ser é o que eu aprendi que ele era. Um número. E por que não pode ser só um número? Porque o um número não representa nada, gente. Se eu digo assim, eu tenho o evento A e B, 90% de probabilidade do evento A acontecer e 10% do evento B acontecer. Se eu pergunto qual é o evento de maior probabilidade? É o A. Não importa em que país eu esteja, é o A. Independe do observador. Se eu pergunto qual é o evento de maior risco? Eu não sei. Eu não sei porque eu não sei nem se os eventos A e B representam risco. Então... O evento A pode ser a probabilidade de a gente tirar férias na próxima semana. Ir para Salvador, está uma maravilha, o sol está lindo, quentinho. A gente ganhar na Mega Sena no próximo sorteio. Ou, quando a gente sair daqui, 5h30, a gente tomar um choppinho. Só coisa boa. O evento B pode ter 10% de probabilidade da gente estar tá exposto a um agente tóxico, ter câncer de pele ou a morte carregar a gente. Então, se eu não digo o que são os eventos, um número não representa nada. Então, eu preciso saber se PDA e PDB representam eventos, se são indesejados. Então, risco não é sinônimo de probabilidade. A probabilidade é um importante componente do risco, mas não é sinônimo. Outra questão é que risco não está na natureza para ser medido. Não é independente do observador e dos seus interesses. Ele depende de questões culturais, religiosas, políticas, econômicas. Né? Então, isso foi percebido, isso, é, isso, é, isso foi um fato, mas esse exemplo é didático, os números não são esse. É, os trabalhadores de minas de carvão entraram em greve dizendo o seguinte: nós temos o maior risco entre todos os trabalhadores de minas, de carvão, de, trabalhadores de minas. Dez mortes por mil trabalhadores, minas de ouro, uma morte, e minas de diamantes, zero uma morte. Então nós precisamos de reajuste. O pessoal disse, se isso fosse verdade, tudo bem. Os donos de Minas chegaram a ser um problema que vocês estão medindo risco errado. A gente não deve medir risco, o número de mortes por mil trabalhadores. A gente deve medir por tonelada produzida. A menor morte é dos trabalhadores de carvão. Claro, eu produzo toneladas de carvão. Como é que a gente vai dizer qual é o certo ou o errado? Depende do nosso interesse, porque se eu for. Trabalhador de uma mina de diamante, eu vou querer essa definição. Essa é mais favorável para mim. Então, o conceito de risco depende do observador e depende dos seus interesses. Risco não é neutro. Risco tem ideologia, risco tem interesses econômicos, políticos e sociais por trás dele. Então, o risco depende do observador e dos seus interesses. Então, já que o risco depende disso, significa que cada um quer um risco para chamar de seu, porque tem interesse naquilo. Não é? Então, muitas vezes, a gente vê equivocadamente dizendo a vigilância sanitária tem que usar as normas ISO para fazer regulação de risco, gerenciamento de risco. As normas ISO, gente, elas são intrainstitucionais. Então, se eu quero gerenciar risco dentro da vigilância sanitária, Trabalhar as questões de compliance, conflito de interesse, eu vou usar a norma ISO 31000 para gerenciar risco dos meus trabalhadores em vigilância sanitária. Se eu quiser implantar um laboratório de produtos para a saúde, produzir produtos para a saúde, eu vou gerenciar risco usando a 14971. E se eu quiser um laboratório de calibração ou de ensaios, a 17025. Então, cada estrutura organizacional. Tem um risco para chamar de seu intrainstitucional. Bem, vocês já ouviram algum estudo epidemiológico usando norma ISO? Não. A epidemiologia tem um risco para chamar de seu. É o risco epidemiológico, que é a probabilidade de um membro de uma população desenvolver uma dada doença. Eu vou fazer isso através dos estudos de coorte, através de todos aqueles estudos epidemiológicos. E por que, que a gente desenvolveu o conceito de risco de potencial? Porque só a vigilância sanitária que ficava aceitando goela abaixo o risco dos outros, não era o risco dela. O risco epidemiológico e os riscos da norma ISO não atendem às nossas necessidades de ações da vigilância sanitária. Nós estamos no, no pós-mercado, nós não estamos no pré-mercado. A gente não está fazendo avaliação de risco. avaliação de risco é o quê? Causa e efeito, exposição e dano. As nossas avaliações de vigilância sanitária são o quê? Gerenciamento de risco. A gente vai no serviço verificar cumprimento de norma. Cara crachá, cara crachá, é outra coisa. É gerenciamento de risco. Quando a gente chega num serviço que a gente encontra um mamógrafo que não tem registro na Anvisa, qual o risco dele? No sentido epidemiológico? Qual a probabilidade de ocorrência de um evento e qual esse evento? Eu não sei responder. Até porque esse mamógrafo. Ele pode ser igualzinho a um mamógrafo que tem registro, só que ele entrou ilegalmente no país. A irregularidade dele é fiscal e de controle sanitário, mas os componentes dele são os mesmos. Eu não sei se foi assim. Então, eu não tenho como falar do, do risco epidemiológico ou do riscos das normas ISO. Eu posso dizer por aí que a gente criou o conceito de risco potencial e modelo de avaliação de risco potencial. E, assim, o risco sanitário é quando eu sei que pode acontecer alguma coisa e eu não sei a probabilidade ou a coisa que pode acontecer. O simples alvará sanitário, eu chego num serviço e o serviço não tem alvará sanitário. Eu posso dizer que eu vou fechar aquela clínica, aquele hospital, porque ele representa risco à sociedade? Se, por um lado, risco não é sinônimo de probabilidade, por outro lado, eu não posso falar de risco sem dizer a probabilidade. Entenderam? Então, eu não tenho como, nas ações de vigilância sanitária, usar o conceito de risco clássico. Porque eu não sei qual a probabilidade de ocorrer, nem o que vai ocorrer. Então, por isso que a gente lançou a mão do conceito de risco potencial. É quando eu tenho a possibilidade de acontecer alguma coisa que eu não sei a probabilidade nem a severidade do dano disso acontecer. E o um referencial disso é outro. É o referencial da estrutura regulatória do Estado regulando o risco. O que é a ação do Estado regular risco? é o Estado mediando os interesses entre o setor produtivo e a sociedade. Então, o Estado precisa regular esse processo. Por isso, a gente precisa de autoridades reguladoras. E esse processo ele é tão sensível, gente, que das ações inerentes do Estado, talvez essa seja a única ação que não foi privatizada em todo o mundo, porque antigamente não tem muitos aqui é, do século passado, né, onde a gente aprendia que quais eram as ações inerentes do Estado: saúde, educação e segurança. Todas as três já foram privatizadas: saúde privatizada, educação privatizada, segurança privatizada. Não só no Brasil, no mundo. E a regulação de riscos à saúde? Essa, mesmo nos países mais neoliberais, elas são ação do Estado, elas não estão privatizadas. Não tem a autorregulação em saúde. Pode até ter a autorregulação em saúde, mas nós temos acima dela a regulação do Estado. É por isso que os processos de acreditação não vão substituir os licenciamentos do Estado, porque o processo de acreditação, então, entre o setor regulado. E a ação de licenciamento é uma ação do Estado regulando o setor regulado. E o referencial regulatório é outro, o referencial teórico. O Redbook, ele estabelece que o processo regulatório é dividido em dois, pré-mercado, é antes da gente fazer o registro, do produto ou processo na autoridade reguladora, aí eu faço a avaliação de risco e eu tenho um pós-mercado, onde eu vou fazer gerenciamento de risco. Então, quando eu vou num serviço fazer a fiscalização da 611, eu não estou fazendo avaliação de risco, eu estou fazendo gerenciamento de risco. Eu estou verificando se aquelas normas que foram estabelecidas, se elas estão sendo cumpridas. Só que o Red Book se concentrou basicamente no pré-mercado. Com o evento do Viox na década de 80, viu-se a necessidade de ter uma ação mais forte no pós-mercado. E aí se publicou o Silver Book, o Red Book porque a é capa vermelha, o Silver Book porque é prata. O Silver Book basicamente é a atualização do Red Book. E por último, nós tivemos o que podemos chamar do color book, que é a inclusão do conceito de benefício no processo de tomada de decisão. A ação regulatória em saúde em todo o mundo está passando por uma mudança de paradigma nos últimos dez anos, e é o que a gente está tentando é, introduzir isso no pós-mercado no Brasil. Que é a tomada de decisão baseada no benefício e não apenas no risco. Por quê? Porque a gente não pode tomar decisão só baseada no risco. Até porque, se a gente pensasse só no risco, a gente não autorizava nada, porque tudo representa risco. Por que, é que a gente autoriza os produtos e os processos? Por causa do benefício, não é por causa do risco. Tudo tem risco. Desde um chá, que tem risco, um medicamento tem risco, uma vacina tem risco, um equipamento tem risco. Se fosse para não ter risco, proibir o uso. Mas a gente precisa do benefício nisso. Então, quando nós vamos tomar uma decisão de vigilância sanitária, então, como eu falei, a gente chega num serviço de uma unidade de pronto-atendimento que só tem um equipamento de raio-x e esse equipamento não tem colimador. A gente interdita aquele equipamento. Meia hora depois, a gente tem um acidente com o um ônibus, chega a 40 politraumatizados lá e, se não tiver um raio-x, eles podem ir à obra. É, o que é pior, uma radiação a mais que ele tomou, ou ele não tem um diagnóstico ali para que tenha um tratamento emergencial? A gente precisa pensar no benefício nesse processo de tomada de decisão, não só no risco. Mas isso não pode ficar a meu bel prazer. Então, do mesmo jeito que eu regulo indicadores e tenho controle sobre o risco para tomar decisão, eu preciso também normatizar o processo de tomada de decisão no benefício. E o que tem se mudado na legislação. Nos últimos anos, é exatamente esse processo de avaliação e gerenciamento de risco. Então, o risco, gente, como eu falei, quando quiserem chamar para almoçar, podem dizer, a gente para e continua. O risco é uma construção teórica que tem o objetivo de mediar a relação das pessoas com os perigos, visando minimizar os prejuízos. Se é uma construção teórica, significa o quê? Cada um pode achar uma coisa diferente sobre risco. Depende da de nossa percepção. Depende do nosso interesse. Por exemplo, quando eu vejo aquele pessoal escalando uma montanha na mão, sem nenhum equipamento de segurança, a gente olha assim: jamais eu faria uma coisa daquela. Mas, para ele, a pessoa que está lá, é tranquilo. para O risco para ele ali é, é tranquilo lidar com aquilo. Depende da nossa percepção. Assim, não é uma grandeza que está na natureza. Para ser medida, não é independente do observador e dos seus interesses. Não pode ser representado apenas por um número, calculado pelos especialistas e apresentado pela sociedade como uma verdade absoluta e neutra. O processo de definição e regulação de risco é um exercício de poder, carregado de interesses e concepções político, econômicas e sociais, influenciando fortemente na alocação de recursos públicos e privados de uma nação. Em todo o mundo é um papel de Estado. Por que é importante a gente entender isso? Foi por isso que eu dei a contextualização histórica para vocês. Porque muitas vezes a gente chega no serviço como o papel da autoridade reguladora e a gente ouve do serviço que. Ah, mas a bandeja de compressão quebrou, ela é muito cara. Eu não tenho condição de colocar uma bandeja no lugar. Bom, primeiro. Quer dizer, se não tem condição, não tem condição de funcionar. Certo? Segundo, é importante que a gente, como fiscal sanitário, a gente também tenha a noção dos custos das coisas. Porque uma bandeja de compressão custa menos do que uma hora de funcionamento de um mamógrafo. Então, o impacto econômico que a gente está dando no serviço não é tão grande quanto estão dizendo. Então, é importante que a gente saiba, a Vanessa estava falando, o João foi para lá para o Grande do Norte porque é, houve um movimento no início lá no Rio Grande do Norte, onde uma determinada associação profissional disse o seguinte, um levantamento radiométrico no consultório odontológico custa 10 mil reais, na época, há 10 anos atrás, custa de, há dez anos atrás, custa 10 mil reais. A implantação da portaria 453 no Estado vai significar o fim de consultório odontológico no estado do Rio Grande do Norte inteiro. Então, nós falamos para ele, ó, primeiro, a única possibilidade de um é, levantamento radiométrico custar 10 mil reais é trazendo algum físico da Europa pagando passagem e hospedagem para ele curtir o sol do Rio Grande do Norte durante uma semana, porque nenhum físico do Brasil cobra esse valor para fazer um levantamento radiométrico. Esse é o ponto. É, o levantamento radiométrico na época custava mais ou menos 300 reais. Né? Mas mesmo assim, 300 reais é muito. E eu falei, disse, bom, 300 reais é para um levantamento radiométrico que custa quatro anos. Essa associação que o senhor representa, eu fiquei sabendo que a anuidade dela é 480. Não seria melhor abolir a taxa da associação, que é muito mais cara do que o levantamento radiométrico? Então, é importante que a gente tenha noção dos valores, porque muitas vezes a gente se balança quando o serviço fala do valor que vai quebrar. Então, precisamos ter noção da nossa ação e precisamos ter perspectiva do que custam as coisas, para que a gente, a gente mesmo não fique em dúvida do que a gente está fazendo. Então, é, começa aí, a gente vai, vamos lá. O que eu estava falando para vocês, gente, é que todo produto ou processo, ele tem um risco. Por isso que a gente precisa identificar o que é a fonte de dano ali. Depois que a gente associa a fonte de dano, a gente tem que estabelecer as relações de causa e efeito. É, nem sempre isso é fácil. Vocês lembram que eu falei para vocês do processo de percepção de risco em radiagnóstico? Quanto tempo nós levamos para conhecer que o raio-x provocava efeitos determinísticos e estocásticos? Quanto tempo eu levei da identificação da fonte de dano no estabelecimento de dose-resposta? 50 anos. O raio-x foram descobertos em 1895 e só com a bomba de Hiroshima e Nagasaki, em 1945, 50 anos depois, que eu percebi que o raio-x causava câncer. Então, esse processo nem sempre é rápido. Às vezes, ele demora décadas para a gente conhecer. A partir daí, a gente vai caracterizar o risco. E quando a gente vai caracterizar o risco, é, a probabilidade é o principal componente, mas não só ele. A gente precisa ver severidade do dano, tempo de vida perdido, intensidade da exposição. Deixa eu falar para cá que está todo mundo torto, né? Pronto. Aí. Probabilidade é, da exposição, severidade do dano, tempo de vida perdido. Intensidade da exposição, frequência da exposição, duração da exposição. Número de pessoas expostas, grupos populacionais e localização geográfica. Ou seja, quem está exposto, como está exposto e consequência da exposição. É o que se chama de vulnerabilidade. Então, quando a gente diz assim: qual é o risco de uma criança morrer devido a uma picada de cascavel? Depende do local que ela está. Se ela estiver no meio do raso da Catarina, no sertão baiano. Ela vai levar umas 10 horas para chegar no serviço mais próximo, vai ser bem difícil. Se ela estiver em Brasília, vai ser muito fácil, porque ela vai aqui no serviço, uma hora ela está sendo atendida. Então, a própria localização geográfica muda o risco. Isso chama de vulnerabilidade. Então, dependendo do grupo populacional exposto, como se for neonato, por exemplo, a sensibilidade é maior, diferente de adultos. O número de pessoas. Como a gente está falando, a mamografia é o risco de um erro em mamografia é grande porque o número de pessoas que dependem disso é extremamente alto. Então, a gente caracteriza o risco como um todo. Esse é um campo bastante científico, de estudos epidemiológicos, toxicológicos e vitro, modelagem matemática. E aqui, a gente não pode cometer um erro. Dizer assim, a gente tem que usar a ciência para tomar uma decisão regulatória. Às vezes, porque tem vezes que a ciência não dá resposta, e se a gente só pudesse tomar a decisão regulatória com base na ciência, a gente não usava o princípio da precaução. O princípio da precaução serve exatamente para quê? Quando a ciência não nos dá a resposta e nós precisamos agir, como é o caso da radiação em baixas doses, eu vou fazer a regulação com base em estudos científicos, com base, mas minha decisão regulatória vai. Levar em conta questões políticas, econômicas, sociais. Porque se eu fizer uma regulação muito rígida, o que é que vai acontecer? O custo do produto vai ser elevado e a população não vai ter acesso àquele produto. Então, quando a gente vê RDC de alimentos, por exemplo, a gente vê lá a possibilidade de no trigo ter fragmentos de inseto, no chá ter fragmentos de inseto. Por que, que isso é permitido? Para que a gente possa consumir esses produtos, vocês já imaginaram uma plantação de chá onde a gente não vai ter uma abelhinha voando ali dentro? A gente pode fazer isso, pode. Mas esse chá vai ser tão caro que a gente não vai ter acesso a ele. A mesma coisa serve para o trigo. Então a gente tem que tolerar. A gente tem que tolerar algumas coisas para que a gente tenha o benefício dela. Então, uma regulação, ela nunca é do menor risco. É do menor risco possível, porque ser do menor risco significa a gente proibir aquilo dali. O menor risco é não usar. Com base nisso, nós fazemos a comunicação de risco. Então, a gente diz assim, olha, nós permitimos usar radiação para a mamografia. Agora, para usar a radiação para a mamografia, você tem que cumprir a instituição normativa... A, IN-92 e, e RDC-611, ok? Ok. Além disso, você tem a RDC-50, você tem a 63, você tem a. Eu sempre trabalho, a 222, a de Gilberto Gil do Expresso 222. É, depois, eu vou fazer o quê? Eu vou lá no serviço ver se o serviço está cumprindo. Aquelas normas que foram estabelecidas. Eu não estou fazendo avaliação de risco, eu estou fazendo gerenciamento de risco. Eu não estou fazendo uma avaliação de causa e efeito, eu estou verificando o cumprimento de norma. Então, eu não tenho como dizer o risco de cada uma dessas coisas especificamente. Então, veja que no campo do gerenciamento de risco, é um campo diferente do campo da avaliação é um campo de juízo de valor, é um campo de questões econômicas, políticas, sociais. É o campo onde se materializa a disputa dos serviços com a sociedade, com o setor regulado. E eu sempre ressalto isso. Muitas vezes a gente ouve: ah, mas aqui tem muita influência política, tem muita influência econômica. Quem não quiser lidar com disputas não trabalha na vigilância sanitária, porque é inerente à nossa ação é mediar as disputas e os interesses. Nem aqui, nem em qualquer parte do mundo, você vai ter uma ação regulatória. Isenta de interesses econômicos, políticos e sociais. Não tem. Simplesmente não existe. Né? Então, foi exatamente por isso que a gente criou o conceito de risco potencial, um conceito de risco para a vigilância Madiceu, que coubesse exatamente no processo de fiscalização sanitária. Só que não adianta a gente criar essa ladainha bonita, encantadora, chamar a atenção de vocês e vocês dizerem. Perguntarem para mim, mas. Marcos, a gente aplica isso como na fiscalização? Aí eu vou dizer: não, aplicar aí é outra coisa. A gente está aqui teorizando. Bom, então, carregue para a Bahia seu negócio, que isso não serve para a gente, não. Porque o meu dia a dia eu preciso dar resposta lá na ponta. Então, é, nós é, vimos que a gente precisava. Para que esse conceito fosse útil para a vigilância sanitária, a gente precisava operacionalizar isso nas práticas de vigilância sanitária. E como é que a gente faz isso? Através do modelo de avaliação de risco potencial, onde a gente vai fazer uma associação entre cumprimento de norma. Veja que na avaliação de risco, eu tô, estou eu tô avaliando. Qual é a relação que eu faço na avaliação de risco? Exposição a uma fonte de perigo, eu relaciono isso com o quê? Com dano, não é isso? No gerenciamento de risco nós vamos ver o quê? O nível de não cumprimento da norma, com a aceitabilidade que eu tenho do não cumprimento disso. E isso é subjetivo, é a gente que vai estabelecer isso. Porque também, do mesmo jeito que a gente não tem risco zero, eu não posso dizer Tolerância a zero a não conformidades. Se a gente disser que a gente não permite que nenhum serviço de saúde funcione com uma não conformidade que seja, a gente vai fechar todos do Brasil inteiro. Porque, se a gente entrar no hospital e sair dele sem verificar uma não conformidade, a inspeção foi mal feita. Isso não significa que essa não conformidade... Vai indicar a necessidade de interdição de um determinado setor do hospital. São coisas distintas, completamente distintas. Né? Do mesmo jeito que a gente tem infração de trânsito. Não é qualquer infração que a gente vai perder a carteira. Isso não está querendo dizer que a gente não deixou de fazer infração. Não está querendo dizer que o serviço não vai ser autuado, notificado, dado o prazo. Vai ser. Mas nós precisamos estratificar a nossa ação com as penalidades. Não pode ser zero ou cem. Então, é, sabendo disso, né, a gente definiu que o risco potencial é a possibilidade de ocorrência de um evento danoso à saúde, sem necessariamente especificar o dano de sua probabilidade. E a gente estabeleceu essas relações de causa e efeito com a legislação. Com base nisso, nós criamos o MARP-ROI, quem foi que brincou comigo? Disse o pai do Marpe. Quero, inclusive, pedir um, um, uma salva de palmas e um parabéns, porque aqui está o pai do Marpe, ali está a mãe do ROI. E hoje, dia 12 de março, está completando 10 anos que a gente fez o ROI. A gente desenvolveu o ROI. Então hoje é aniversário do Marpe e do ROI. Então vamos cantar um parabéns. É... Quando eu desenvolvi o MARP em 2007 no doutorado, eu classificava os indicadores em é, ruim, péssimo, ruim, regular, bom e excelente. Mas isso era muito subjetivo. Então, quando chegou em 2014, nós fomos desenvolver um projeto, e a gente pensou e disse, por que ao invés de bom, ruim, regular, ótimo, a gente não bota para cada indicador que é bom, ruim, regular, ótimo? Quando a gente propôs isso... A equipe toda que estava trabalhando comigo foi embora. Estou falando sério. Até um amigo pessoal é, que trabalha comigo há 30 anos, ele disse: "O que você está querendo fazer é maluquice. Eu não participo de maluquice. Não vou ficar no projeto." E aí eu liguei para Vanessa, me lembrei de Vanessa no Rio Grande do Norte. Eu disse: "Olhe, é, eu tenho uma proposta para você aqui. Você quer trabalhar num projeto comigo?" ela disse ah o que é eu disse eu vou mandar para você você tem essas caixinhas aqui você aceita botar nessas caixinhas o que é bom ruim regular ótimo não sei o que e aí o que ninguém tinha aceitado fazer dizendo que era maluquice no dia no outro dia ela ligou para mim poxa que negócio massa eu já fiz um bocado de caixinhas dessa aqui e aí mandou para mim disse é exatamente isso aí que a gente estava precisando e aí nós fizemos o primeiro roteiro objetivo de inspeção que é complexo de fazer mas muito simples de aplicar, porque a gente consegue quantificar o risco potencial e a gente consegue harmonizar os nossos interesses políticos, econômicos, sociais e visão de mundo, tudo naquelas caixinhas ali. Então, nós temos uma sobrevivente aos primeiros rois, Karina, que está ali. Então, é, já teve algumas reuniões lá em Santa Catarina, que onde a gente operacionalizou os primeiros rois em 2015, que a gente teve que suspender a reunião, porque senão ia sair porrada dentro da reunião, não foi, Karina? Então dizia, calma, suspende a reunião. Não, estou falando, não estou né, no sentido figurativo, não. É no sentido real. Né? Exatamente. O clima é bastante tenso. Por quê? Porque cada um vê a vigilância do seu jeito. E quando a gente vai fazer o ROI, essas diferenças de percepção elas se materializam naquelas caixinhas. E a gente termina perdendo a paciência com o colega. Então, o início foi muito doloroso, não foi? Doeu, doeu, agora não dói, não dói. Agora, Karina já sorri com o Roy, com o uso dele, que mudou a realidade. Né? Então, são dez anos que a gente está utilizando essa tecnologia e nós vimos realmente uma mudança na qualificação da vigilância sanitária e. É, recentemente, é, com o projeto Harmonização, a gente percebeu uma coisa e eu falei com, com Fabiana. Eu disse: Fabiana, eu estou com a impressão que eu não criei o ROI, eu estou com a impressão que eu descobri o oh, MARP. Eu, eu não criei o MARP, eu descobri o MARP. Ele existe independente da gente, por que isso? Porque ele vai se mostrando com resultados que eu nunca tinha imaginado e que aparece o resultado. Eu digo, olha, eu nunca imaginei que o ROI servisse para isso. Eu não vou dizer assim, eu pensei em tudo desde o início, é um, é um negócio que estava cheio de... Não, não, não. Eu pensei em quantificar o risco potencial. Então, uma das consequências do Roy que eu nunca tinha imaginado e que a gente começou a ver em Santa Catarina, foi a aproximação do olhar e das divergências que tinha entre o setor regulado e a vigilância sanitária. Porque o serviço interpretava a legislação de uma forma e a vigilância de outra. Com o ROI, a gente passa a olhar as coisas com a mesma lente. Isso diminui bastante a divergência e aproxima os olhares. Com o projeto Harmonização, a gente conseguiu perceber que o MARP-ROI é um forte aliado para a gente identificar possíveis falhas na legislação e identificar a necessidade de atualização. Porque, como consequência, muitas vezes a gente verifica. Que o problema não está no serviço, não está no setor regulado, que o problema está na legislação, que não está correta, não está clara, não está objetiva. Então, é como se ele tivesse vida própria. E quanto mais a gente estuda e quanto mais a gente aplica o Mark Roy, mais a gente consegue tirar resultados deles e muitas vezes resultados novos que a gente não pensava antes. Vocês já devem ter visto isso aí. É, algumas vezes ou talvez uma dezena de vezes, só mais uma. Mas o que a gente faz para calcular esse indicador é a gente é, separar os indicadores, indicadores da legislação que a gente chama, gente, são os requisitos da legislação. O serviço tem que ter alvará sanitário, isso é um indicador. Responsável técnico, indicador. PGRSS, indicador. Só que a legislação quando ela estabelece os indicadores, ela não cria hierarquia nos indicadores. Então a legislação ela diz que o serviço de mamografia tem que ter o símbolo de radiação na porta e que o equipamento de mamografia tem que ter a, banda, a bandeja de compressão. Sim, é a mesma coisa chegar no serviço e não ter o símbolo de radiação e não ter a bandeja de compressão? Não. Então eu tenho indicadores que são críticos outros que não são críticos. Ah, outra coisa que saiu do Marp Roy nível crítico nível de suspensão, isso é uma consequência da metodologia. Porque o que é um indicador que tem nível crítico é o um indicador que é classificado como zero e pode interromper o serviço. Isso vem do indicador crítico. Isso é uma consequência da metodologia. Então, aquela inovação que nós temos nas legislações de radiação, que foi primeiro feito na resolução 02 de Santa Catarina e que a Anvisa trouxe para as ienes Toda legislação de vigilância sanitária é feita o quê? Parâmetro a ser controlado, periodicidade e tolerância. Não é isso? Vocês estão vendo que agora a gente tem uma inovação regulatória. Isso é consequência do Marp Roy. Nível de, de suspensão ou de. Não né, suspensão na né? Nível de suspensão ou. Não, tem. tem restrição. Lá em Santa Catarina a gente chama de suspensão, na gente chama de restrição. O que é o nível de restrição? É o indicador crítico que é zero. Isso é consequência da metodologia mark A criação dessa coluna. Então, eu vou pegar esses indicadores fazer uma média aritmética. O que é a média aritmética? Eu pego esses indicadores, somo e divido pelo número deles. Eu tenho cinco indicadores, somo cinco, divido por cinco. E os indicadores críticos? Eu vou fazer uma média diferente, uma média geométrica. O resultado da média ele é parecido, é quase o mesmo. Como é a média geométrica? Eu faço o produto deles e tiro a raiz enésima desse, desse produto. A diferença, gente, é que se o indicador não crítico for zero, eu vou baixar a média, mas eu não zero a, a média. E no indicador crítico, como é o produto, se um só for zero, eu não quero nem saber do resto. Paro. Então, bandeja de compressão é o indicador crítico. Se o se serviço não tiver. Fabiana disse que está morrendo de fome, mas eu não sei o que estou falando demais. Eu estou esperando avisar ó, oh. oi, não estou fazendo já eu estou, eu estou me sentindo já ameaçado. Almoço parou? Ah, eu não sei, eu estou esperando. Eu pessoal me defendam, por favor. Quantas vezes eu falei que estava esperando de comer? Isso, então nós vamos é, para aqui nos números e quando voltar a gente continua. Valeu?